Alô, galera de casa! Alô, meu povo do Colégio Antares! Começando mais um aulão aqui direto da 76 Bocas. Um aulão hoje sensacional, incrível! Você que está na sua casa vai curtir hoje as super aulas do professor Marcelo Costa e também da professora Chiarelli Fernandes. O negócio hoje vai ser estourado e também vai ter o show do Xande, todo arrumado, produzido. Hoje o aulão vai ser maravilhoso. Você vai ficar com a gente até 11h30 nessa festa de conhecimentos e de alegria. É, meu povo, espalha para todo mundo. Chama teus amigos e vamos ficar juntinhos até as 11h30. É, e essa aula de hoje é especialmente para esse povo aqui. Vamos começar, hein? Para eles, Marcondes Saraiva, Diógenes Pérez, Expedito Carneiro, Alianda Moraes, a melhor diretora do Seis Bocas, Kika Tomás, a melhor diretora do Fátima, Raquel Medeiros, Mônica Medeiros, Fabiana Ferreira, Ana Elise Ellery, Adriano Feitas, Ivan Rodrigues, Silvio N, Doris Benjamin, Enio Filho e ele, Enio Silveira, o homem todo poderoso. Pra vocês a aula é show, a aula dedicada a vocês, hein, gente? No oferecimento da Lojinha Saber e do Bolo Mix. Alô, Márcio, Bolo Mix pra você, meu filho. Vai começar a aula de hoje sensacional. Vem ele agora, o top da matemática. Ah, hoje tem sorteio de prêmios para vocês, você não pode perder. Hoje tem prêmios incríveis. E lembrando que amanhã é um simulado, hein? Simulado amanhã, a partir das 8 horas da manhã. Quem fizer a melhor nota do simulado vai ganhar um super ovo de Páscoa, hein? Aguarde! A nossa aula vai já começar e eu vou ficar aqui sempre entrando, mandando meus alôs. Aguarde, você que está na aula vai receber sempre um alô exclusivo aqui do show do Antares para vocês. Vem aí ele agora com vocês, professor Marcelo Costa, o top da matemática. Ah, hoje tem dancinha, hein, gente? Se a aula for bombada, hoje tem dancinha no final. Eu, Marcelo Costa, aqui, Arelia, hein? Aguarde, vai começar agora a aula com Marcelo Costa! Fala, minha galera. Cheguei, hein? Tô aqui, ó. Força e foco no CMF. Vem comigo. Podemos começar? Podemos ir para a primeira questão? Pegou seu material já? Xande, sua apresentação tava que paletó espetacular. Rapaz, esse Xande, opa, eu vou te contar, viu? Direto da Europa. Como eu disse, ó, se não fosse esse momento que estamos vivendo, Trindade, um abraço, um cheiro no cangote bem gostoso, que você é, ó, mora no meu coração. Meus amigos, meus lindos e minhas lindas, vamos TD Vitória aí, o TDzinho 7. TDzinho 7 já está na tela aí para vocês, para a gente iniciar. Meu muito bom dia, reverências do tio Marcelo, a todos vocês que no sábado acordaram aí cedo, né? Se prepararam, tomaram aquele cafezinho, show de bola, para a gente começar nossas aulas aqui, nossas resoluções, né? Então vamos para a primeira questão, vamos para a nossa primeira questão de hoje. Na primeira questão nós temos o seguinte: na festa de casamento de Marcos, foi servido um jantar no cardápio. Havia arroz, maionese, carne e massas. O garçom serviram os convidados utilizando pequenas bandejas. Presta atenção. A quantidade servida era aproximadamente igual para todos. Olha aí a dica. Eles serviram igual para todo mundo, para todos os convidados, sem repetição. A pessoa só podia degustar, só podia comer uma única vez. Todos os convidados se serviam de todos os pratos oferecidos e as bandejas retornavam à copa sempre vazia. A primeira dica era que eles serviam uma vez e era igual. Tudo que você vai dividir que é igual, já sabe, né? Já sabe o que é. É o famosinho, mas segura aí se você já sabe. Cada bandeja de arroz serviam 3 pessoas. Bandeja de maionese servia 4 pessoas e a de carne 5. E as de massa 6 pessoas. Nessas condições, dos números abaixo apresentados, só um deles pode corresponder ao total de convidados que foram à festa. Todo mundo comeu. Eu quero saber o total.
quantas pessoas eu tenho. Se eu quero uma quantidade grande, então ele tem que ser quem? O MMC. Se eu quero uma quantidade grande, eu tenho que ser o MMC. Todo mundo comeu uma vez só e não repetia. Então, MMC de quem, tio Marcelo? Do 3, 4, 5 e 6. TD7. MMC, vou botar aqui só para você acompanhar. 3, 4, 5 e 6. 3, 4, 5 e 6. Então, MMC de 3, 4, 5 e 6. 3, 4, 5 e 6. Traçou. O MMC é aquele que eu posso fazer quando não der para dividir, a gente pode repetir. Por 2 de novo, então vai ficar 3, 1, 5 e 3. Por 3, 1, 1, 5 e 1. E por 5, 1, 1, 1 e 1. Turma me perguntou essa semana, tio Marcelo, MMC é aquele que eu vou e faço as divisões e finalizo no 1. Ok, finalizo no 1. MDC, se você fizer simultâneo dessa mesma forma, vai sobrar valores no final. Então, fazendo o produto dos valores, toda vida que tem uma multiplicação dessa, como é que eu digo para vocês? Tenho 5 e tenho 2, 2 vezes 5, 10, termina em 0. 2 vezes 3, 6. Então, o número é 60. Tio Marcelo, o número é 60, mas não tenho 60 aí. Múltiplos de 60. O 60 é o menor múltiplo comum, mas isso não quer dizer que vai ser só o 60. Então, vai ser os múltiplos de 60 logo após que você achar o MMC. 60, 120, 180. Portanto, a quantidade de pessoas que tinham no evento era um total de 120 pessoas. 120 pessoas. Item C. Primeira questão, 120 pessoas, item C. Hoje nós estamos aqui com a nossa amiga lindíssima, gente boa, tia Mabiane aí, né? Tá no chat, tio Xande também tá no chat. Mais tarde vai ter os sorteios aí, apresentado pelo tio Xande, né? E vamos para a segunda questão. Tenho menos de 200 bolas de gude. Se agrupá-las de 7 em 7, não sobra nada. Se agrupar de 7 em 7, não sobra nada. Agrupando-as de 6 em 6 ou 8 em 8, sempre restam 3. Sempre restam 3. Lembra essa semana que quando a gente fazia e sempre tinha um resto dessa forma, no final você tem que adicionar o resto, não foi isso? No final, a gente tinha que adicionar o resto. Se resolver agrupar as de 11 em 11, não sobra nada. Então, vamos lá. De 6 em 8, sobra sempre 3. Então, vamos fazer o MMC de 6 e 8. O MMC de 6 em 8, 2, 3, 8 por 2, 4, 2 de novo, 3, 4 por 2, 2, 2 novamente, 3 e 1. E agora para fechar por 3. Fazendo o produto, 2 vezes 2, 4, vezes 2, 8, vezes 3, 24. 24. Então, múltiplos de 24 mais a sobra que é quanto? 3. Então, vamos fazer os múltiplos de 24. 0, 24. 48, 72, 96, 120, 144, mais 24, 168, mais 24, 192. Só que toda vida sobra quanto? 3. De cada valor desse, que a divisão é exata por 6 e 8, sobra 3. Como vai sobrar 3? Tio Marcelo falou, é o múltiplo de 24 mais 3. Os números serão
27, 51, 74. Só que eu vou pegar os quatro últimos, que é menor do que 200. Vou pegar os quatro últimos, que é menor do que 200. Ele é um número grande, um número alto, um dos maiores valores, menor do que 200. Então, eu vou pegar mais 3, 123. Mais 3, 147. Mais 3, 171. Mais 3, 195. Os possíveis números. Só que ele falou o seguinte: dividindo por 7, não sobra nenhum. Dividindo por 7, não sobra nenhum. Vou dividir esses números por 7. Vou do maior para o menor. 195 dividido por 7. 2 vezes 7, 14. Sobrou 5, baixei o 5. 7 vezes 7, 49, sobrou 6. Não pode ser o 195. 195 satisfaz. Dividido por 8, por 6 e por 8, sobra 3. Ok. No começo da questão ele fala, dividido por 7 não sobra nada. Se o 195 dividir por 7, sobra 6. Por isso, tia Mabiane, que esse número não pode, porque ele vai sobrar resto quando dividido por 7. Vou para o próximo número, 171. 2 vezes 7, 14, sobrou 3, baixou 1. 4 vezes 7, 28, sobrou 3. O 171 também não pode, porque ele estabelece esse critério de dividir por 6 e por 8 e sobrar 3, só que ele não é divisível por 7. Por que, tio Marcelo, está dividindo por 7? A primeira frase ele fala, se agrupar de 7 em 7, não sobra nada. Por isso que eu estou dividindo por 7, para ver qual é o número menor do que 200. Por isso que eu parei aqui no 192. E esses números, recapitulando, é somando 3. Por que, é que você não botou os outros, tio Marcelo? Porque ele quer o maior valor, ele quer o valor próximo de 200. Próximo número, 147 dividido por 7. Tio Marcelo, precisa nem fazer esse aí, ó. 2 vezes 7, 14. Opa, baixou 7. Fiz essa conta aí de cabeça, tio Marcelo. O número é o 147. Tio Marcelo, não tem 147 na resposta. Claro, ele quer. Se resolver agrupar em 11, quem? O 147, por quê? 147 divide por 6 e 8, ok. Sobra 3, ok. 147 divide por 7, ok. Agora ele quer o 147 dividido por 11. Quer saber quanto sobra? 147 dividido por 11. 1 vezes 11, 11. Sobrou 3, baixo 7. 3 vezes 11, 33. Sobrou 4. 33 sobrou 4. Segunda questãozinha aí, item B. Segunda questão, item B. Item B, deixa eu mandar um alô, Marcelo. Deixa eu mandar um alô para a tia Cátia Verusca, para a tia Daniele Moraes, Tarciane Siqueira, Leninha Félix, Cláudio Marques, teu chefe, Márcio, Márcio Dudeia, Silva Muniz, Carlos Eurico, Jonathan, esse povo está assistindo, Marcelo Alexandre Monte está na transmissão, Marcelo. Show de bola. Só a galera boa e top do Antares. Só a galera boa e top do Antares. Beijão para todos que estão na transmissão. Beijão a todos, um abração a todos aí da gestão da escola. Terceira questão, tia Kátia. Bom dia, tia Kátia. Terceira questão, determine a soma dos valores absolutos. Grifa aí comigo. Soma dos valores absolutos. A soma dos valores absolutos, os valores absolutos são os valores. Vamos pegar aqui o exemplo. Se eu tiver 147, quem são os valores absolutos dele? 1, 4 e 7. Volta para a terceira. Volta para a terceira. Ele quer a soma dos valores absolutos, dos algarismos do menor número natural que satisfaz as seguintes condições. O menor número natural
que satisfaz as seguintes condições. Primeira, o resto da sua divisão por 6 é 5. O resto da sua divisão por 6 é 5. O resto da sua divisão pelo seu antecessor é 3. E o sucessor é múltiplo de 4. Vamos lá. O resto da divisão por 6 é 5. Tio Marcelo, nessa questão aí, eu posso fazer daquela forma que tu me fala os múltiplos de 6 mais 5, porque o resto é 5? Pode. Você pode fazer os múltiplos de 6 mais 5. Quem são os múltiplos de 6? 0, 6, 12. Estão comigo? 18, 24, 30, 36. Então, eu vou botar os múltiplos de 6 mais 5. Por quê? Porque o 5 é o resto. Então, os múltiplos de 6 mais 5 serão 5, 11, 17, 23, 29, 35, 41, 47, 53, 59. Foi embora. Aí foi a primeira condição de existência. Aí foi a primeira condição de existência. Segunda, o resto da divisão do seu antecessor por 5 é 3. O seu sucessor é múltiplo de 4. Vamos pegar esses números aqui. Aqui é a primeira condição de existência. A segunda condição de existência ainda me deixou com dúvida, tio Marcelo. Mas a terceira vai ser show, porque o seu sucessor é múltiplo de 4. Vamos pegar aqui o sucessor para ver que é múltiplo de 4. 6, beleza. 12, pode ser, né? 18, não. 24, pode. 30, não. 36, pode. 42, não. 48, pode. 54, não. 60, pode. Só que ele fala, o resto da divisão do seu antecessor por 5 é 3. Quando eu pego os múltiplos de 5, que termina em 0 ou 5, termina em 0 ou 5, e eu olho o antecessor desses números todos aqui, o único será o 58, que dividido por 5 vai dar 11, com o resto 3. O único número, 58, antecessor do 59, 58, dividido por 5, 11, com o resto 3. Isso aqui foi o segundo ponto. Terceiro ponto, o seu sucessor, quem vem depois dele, é múltiplo de 4. Quem é o sucessor do 59? 60, dividido por 4, 15. Ele é múltiplo de 4? Sim. Portanto, o número é o 59. Só que ele quer? Determine a soma dos valores absolutos. A soma dos valores absolutos. Prepara aí. Prepara a soma dos valores absolutos aí, ó. 59. Prepara, que lá vem ele. Prepara que lá vem ele. 5 mais 9, 14. Eu não vou nem perguntar qual é o item. Eu quero ver se a turma está ligada aí. Eu quero ver se a turma está ligada, Xande. Eu não vou nem perguntar o item, que ele sabe que é o item mais fabuloso que existe. O item, o melhor item na face da Terra. D de quê? D de doidinho dos pão! Uhul! Eu vou entrar, eu vou mostrar os prêmios de uma série. Ui, caiu foi dura. Eu vou entrar que vai daqui a pouco, ó. Daqui a pouco tem sorteio! Daqui a pouco tem sorteio! É! E amanhã, ó, já tá aqui o ovo de Páscoa pra quem acertar mais questões no simulado, hein? É! Especialmente pra ele, gente, pra ele, o pai de todos, tio Mário, pro Marcelo Costa, pro Wellington Marques, a Rosângela Souza, a Ângela Márcia, Chiarelli Fernandes, o Thiago e a tia Júlia Venâncio. É, o povo ligado aqui na live, no aulão do CMF, hein? Daqui a pouco sorteio e amanhã tem ovo de Páscoa pra quem acertar mais caixão de simulado. Continua, tio Marcelo! Terceira questão foi entender, né, tio Alexandre? D de doidinho dos pão. Doidinho dos pão, menino!
É o mais famoso, Kátia. Todo mundo gosta dele. Quando é D de Doidinho dos Pão, todo mundo dança. O chat vai louco. Tem até dancinha, ó. Um conto de fada, eu e a princesa. Tem até a dancinha quando tem agora o D de Doidinho dos Pão. Eu já falei. É o item mais fabuloso que a galera enlouquece quando é Doidinho dos Pão. Então vamos lá para a quarta questão. Quarta questão aí, top. Numa subtração, o resto é 518. Opa, minuendo, subtraindo e resto. Minuendo, subtraindo e resto. O resto é 518. O resto é 518. Vamos para a questão. Se subtrairmos do minuendo o valor do menor número primo maior que 200, grife aí, o menor número primo maior do que 200. Então, tio Marcelo, eu vou, depois do 200, pegar o menor número primo. Ok. E subtrairmos do minuendo o valor do maior número primo menor do que 300. Eu chego no 300, eu quero o número primo que vem antes do 300. Ok. Qual será o resto da nova subtração? Lembra-se. Módulo 1 e 2. Começou os números naturais, começou os algarismos, contagem de algarismos e as operações. Lá na subtração, a gente tinha minuendo menos subtraindo igual ao resto. A gente tinha a relação fundamental, que era o resto mais o subtraindo dando minuendo. E tinha umas dicasinhas lá do tio Mário, tio Elton e tio Marcelo. Qual era? O que eu faço com o minuendo, eu faço igual com o resto. O que eu faço com o subtraindo, eu faço o contrário. Então, vamos lá. Ele vai tirar o menor número primo depois do 200. O menor número primo depois do 200 é o 211. E ele vai tirar do subtraindo o número primo, o maior número primo que vem antes do 300, que é o 293. O que você faz com o minuendo? Você faz com o resto. E o que você faz com o subtraindo? Você faz o contrário do que você faz com o resto. Módulo 2 tem essa dicasinha e tem essa relação também, a chamada relação fundamental, que a soma dos dois vai dar o minuendo. Não esqueça, lá no nosso módulozinho 1 e 2 tem tudo sobre algarismo e as operações. Então vamos lá, 518 menos 211, 307, mais 293... 600. Resposta, 600. Só que o que é que ele quer na questão? Analisar os itens. Vamos lá. Um número natural menor do que 100? Não. Prepara o item. Um número natural compreendido entre 100 e 300? Não. Um número natural compreendido entre 300 e 500? O chat já vai bombar agora com o item. Não. Um número natural compreendido entre 500 e 700. Uhul! É nóis! Item D. Quarta questão, item D. Já sabe, né? Quando é item D, ó. Faz aí o Deb, porque você acertou aquele itemzinho mais fabuloso. Tio Xande, tem recadinho aí pra turma, tio Xande? Tem sim, vou mandar aqui um alô, começar alô, mandar alô para os times das casas, gente, das sedes. Eu vou entrar de novo porque eu tenho que entrar nesse negócio. Vou mandar um alô agora para o time da sede anfitriã do Seis Bocas, é! Os Seis Bocas, o Caio Chaves, o Cleófas, o Davi, a Heloísa, o Ivan, a Júlia Salazar, o Luiz Miguel, a Maria Gabriela, a Sofia Luna, a Ana Luísa Pinheiro, a Ana Maria Colares, o Bruno José, o Bruno Geraldes,
o Arthur Alves, o Arthur Castro, o Benjamin Rodrigues, o Carlos Eduardo, a Gabriele Lins, a Isabela Melo, a Isabela de Souza, o Leonardo Bosco, a Lívia Salgada, a Maria Clara, a Maria Eduarda, o Pedro Luiz e a Zaira, é o Seis Bocas! É, continue, chame seus amigos, a live tá bombada, primeiro lugar no Ibope, meu filho, tem que ser o Antares, vai Marcelo! Uhul, vamos nessa, hein? Quinta questão. Quinta questão, aquela questãozinha aí, é fácil, fácil, só tem tamanho. Eu tenho certeza que vocês resolveram e acertaram ela. Questãozinha aí, top. Se você fizer com calma, passo a passo, você vai acertar ela. Vamos lá. Em um jogo, cada jogador deve mover uma peça ao longo das casas até a chegada. Presta atenção, ao longo das casas até a chegada. O número de casas que se deve andar é determinado pelo resultado obtido após o lançamento de um dado de 6 faces. Após alguns lances, a figura abaixo representa a configuração dos 4 jogadores. Marcel andou até a casa 5. Marcel andou até a casa 5. Thalita até a casa 11. Tiago até a casa 14. Alan até a casa 17. Thalita, que eu vou chamar TH, até a casa 11. Tiago até a casa 14. Thalita até a casa 11. Tiaguinho até a casa 14 e Alan até a casa 17. Alan até a casa 17. Porém, nesse jogo tem uma regra adicional. Se você obtiver um número maior que o necessário para alcançar a chegada, você deve voltar o número de casas equivalentes ao que escolheu. Por exemplo, no caso do jogador Alan, se ele ganhar como resultado 4, e se obtiver 6, ele está no 17. Ele tem que ganhar com resultado 4. Se ele tiver 16, então ele vai fazer o seguinte: no próximo lançamento ele deverá voltar 2 casas, parando na 19. Vamos lá. Ele está na 17, 18, 19, 20 e chegada. Para ele ganhar, ele tem que fazer 1, 2, 3, 4. Ele tem que tirar o número 4. Só que se ele tirar 6, ele vai voltar. A questão fala que ele volta para 19. Ele vem aqui 4, aí faz 1, 2, parando na 19, fechando as 6 peças que ele deu. O deslocamento de 6 que o dado falou que ele ia ter. Tranquilo aí na dica? Após 4 rodadas, os lances estão aí no quadro. Tio Marcelo vai, para mim ganhar tempo aqui, eu vou colocar os lances no quadro. Então vamos lá. Marcel jogou o dado 6, 6, 6 e 6. 6, 6, 6 e 6. Tiago jogou o dado 3. 5, 3 e 2. Thalita, 5, 6, 4 e 3. E Alan, 6, 3, 2 e 2. Vou botar aqui as peças até a 20. Para ficar melhor a nossa visualização. Tia Mabiane. Ele volta, ele conta até a chegada. Tia Mabiane, a dúvida é, ele conta até a chegada. Ele está em 17. Se ele der 6, ele vai fazer 18, 19, 20, chegada. Só que como deu 6 peças, ele volta 2. 20 e 19. Aí, só tirando a dúvida para a turma. 17, 18, 19, 20 e a chegada.
Ele falou que o Marcel está na casa 5. Thalita está na casa 11. Tiaguinho está na casa 14. E Alan está na casa 17. Vou até afastar um pouquinho aqui para a turma copiar o esquema que o tio Marcelo disse. Tio Marcelo, a foto não está desse jeito não, mas o tio Marcelo colocou as 20 casas aí para a gente ter uma noção de como vai ser o deslocamento. Ok? Então vamos lá para o Marcelo. O Marcelo andou 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O Marcelo para primeiro, bem aí. Primeira parada do Marcel. Depois o Marcel anda mais 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Marcel para depois no 17. Marcel anda 6 de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Parou no 19. E por último o Marcel anda 6 de novo. 1, 2, 3. Marcel está no 19. Marcel está no 19. Terceira jogada. Última jogada do Marcel. Primeira jogada do Marcel. Segunda jogada e terceira. Última jogada dele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Perdão, 6, né? Marcel na quarta jogada para no 17. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Marcel parou no 17. Vou apagar aqui o sistema todinho e deixar só o Marcel no 17 na quarta jogada. O fim do Marcel foi no 17. Nós vamos agora para o Thiago. Thiago anda 3. Um, dois, três. Parou no 17. Thiago anda 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tiago anda 3. 1, 2, 3. Tiago anda 2 para fechar. 1, 2. Tiaguinho chegou na linha de chegada. Próximo, Thalita. Vamos lá para Thalita. Andou 5. 1, 2, 3, 4, 5. Depois Thalita anda 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thalita anda 4. 1, 2, 3, 4. E por fim ela anda 3. Do 18 andando 3. 1, 2, 3. Thalita também foi na chegada. Marcel, Thiago e Thalita. E para fechar o Alan, né? Alan anda 6. Vamos lá. Alan está em 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Depois o Alan anda 3. 1, 2, 3. Depois o Alan anda 2. 1, 2. Depois o Alan anda 2 de novo. 1, 2. O Alan para no 20. Alan parou no 20. Thalita e Thiago na linha de chegada. Analisando os itens, diga aí para mim qual foi o item. Ele, somente ele, tio Alexandre. Houve empate entre Thalita. Quem foi, tio Mabiane, que disse? A Laís correu na frente aí, na linha de chegada, e foi a primeira a falar. Item D. Hoje só está dando... Acho que esse TD foi especial assim para o tio Marcelo, né? Item D de doidinho dos pão. Ele, somente ele. O doidinho só dá item pão. D, só dá doidinho dos pão. Só dá doidinho dos pão hoje. Sexta questão aí para a gente... Continuar. Para somar os valores constantes de uma nota fiscal, um comerciante fez uso de uma calculadora que só registrava os números até 6 dígitos. Presta atenção. A calculadora só registra
seis números, seis algarismos, seis dígitos. Passou de seis dígitos, ele diz que a calculadora dá erro. Se uma parcela ou uma soma apresenta mais de seis dígitos aparecendo no visor, o visor tem a mensagem de erro e o cálculo não é processado. O comerciante somou os valores obedecendo ordem apresentada na tabela fiscal abaixo indicada. Então, ele tem a tabela aí, né, com vários valores. Sobre esse procedimento do comerciante, analisa as afirmações dadas a seguir e depois assinale as opções corretas. Então, ele tem aí três opções. Primeira opção, o comerciante. Segunda opção, a mensagem. Terceira opção, um artifício. Ele tem três opções. Ele tem três palavrinhas. Tio, o que é que eu faço agora? Vamos analisar opção por opção. Uma questãozinha famosa para você analisar cada uma das opções e verificar se é falso ou verdadeiro. Primeira opção. O comerciante somou todos os valores indicados sem que a mensagem erro aparecesse no visor. Falso. Meus amigos, quando ele somar isso aí, vai dar mais de 1 milhão. E 1 milhão tem 7 dígitos, né? Mais de 1 milhão tem mais de 6 dígitos. Por isso que o primeiro item aí, a primeira palavrinha dele é falsa. Ao somar, você já vê de cara aí que passa de 1 milhão. Passou da segunda classe, já está na terceira classe. Passou da sexta ordem. Vai aparecer erro. Por isso, o primeiro item aí está falso. Segundo item, a mensagem erro apareceu logo que o comerciante ordenou a soma dos valores de ordem 6. Quando ele soma os valores, que ele chega na ordem 6... Se o primeiro você disse que é falso, porque ele passa de 6, então o segundo vai ser verdadeiro, porque ele passa de 6. Quando ele passa de 6, a calculadora diz logo o quê? Erro. Então, verdadeiro. Estou na sexta. Sexta questão. Os três itenzinhos aí, ó. É a questãozinha aí tem a pegadinha, né? Ele tem os três itens aí. Só que ele não botou 1, 2 e 3. Ele deixou em aberto para a gente ter a noção das três perguntinhas. Tranquilo? Estou na sexta questão mesmo. Terceiro, ele fala, o terceiro, ó, um artifício que pode ser utilizado pelo comerciante para calcular é... Quando ele estiver somando os valores da nota fiscal, ele vai dividir esse valor por 1.000. Turma, quando ele pega esses valores da nota fiscal, ele divide por 1.000, quando você divide por 1.000, você faz o quê? Você tira três zeros, ok? A terceira opçãozinha aí, você tira três zeros. Ao tirar três zeros, você vai fazer a soma, vai achar um valor, que o comerciante vai fazer depois que ele fizer a soma. Tio, acrescenta os três zeros. Isso mesmo. Acrescenta os três zeros. Então, esse artifício aí que ele fez foi verdadeiro. De tirar os três zeros, fazer a soma para a calculadora não dar erro, e depois ele vai pegar o valor que está na calculadora, que não está com erro, e vai acrescentar os três zeros e vai ter a resposta do valor dele. Então, vamos analisar o item. Somente um está correto? Não, um está falso, porque ele diz que somos valores e não dá erro. Segunda opção, item B, somente 2 e 3 estão corretas, isso mesmo. Sexta questão, item B. Recapitulando, tio Alexandre, tia Mabiane. A questão fala três coisas e não colocou aí 1, 2 e 3. A questão fala três coisas e não colocou 1, 2 e 3. Que é para o aluno ter aquela percepção das três
perguntinhas. Sétima questão também tem a opção 1, 2 e 3. Sétima questão também tem a opção 1, 2 e 3 para a gente analisar. Vamos lá para a sétima questão. Se N, um número de 3 algarismos distintos, grife aí. 3 algarismos distintos, 3 algarismos diferentes. Aí o que, é que você vai fazer? Analise as afirmativas abaixo, referentes a N. Em seguida, assinale a opção correta. Se N, presta atenção, ele é de 3 algarismos diferentes. Ele é de 3 algarismos, centena, dezena e unidades. E os algarismos são diferentes. Diferentes. 1. Se N representa o menor número possível divisível por 2. Então, esse número também é divisível por 6. Vamos lá. O menor número de 3 algarismos diferentes dividido por 2. 102. Tio 100, mas ele quer algarismos diferentes. 102 dividido por 2. 51. 102 dividido por 6. É verdadeiro ou falso? Nada no chat? O Dante, meu amigo Dante, ficou com dúvida na questão 2. Dante, rapidinho aqui, enquanto a galera pensa aqui na 7. Dante, é o seguinte, você vai fazer na questão 2. Deixa o Marcelo pegar o rascunho dele aqui. Você vai fazer na questão 2, Dante, o MMC de 6 e 8, ok? Feito o MMC de 6 e 8, Dante, que é 24, você vai fazer os múltiplos de 24. Porque o número é menor do que 200. Então, você vai lá, 24, 48, 72, 96, 120, 144, 162 e 192. Só que quando ele divide por 6 e 8, que o MMC é 24, Dante, sobra 3. Olha o que foi o que o tio Marcelo fez, somou 3. Por isso que ficou 27, 51, 74. Aí o tio Marcelo pegou os três últimos, 147, 171 e 195, Dante. Que ele falou a primeira frase, que ao dividir por 7, não deixa resto. Os 3, daí, dividindo por 7, o 195 não é divisível por 7, o 171 não é divisível por 7, Dante, e o 147 é. Eu achei o número 147, que dividido por 6 e 8 sobra 3, dividido por 7 não deixa resto, e é o maior valor menor do que 200. 147, ok, Dante? Aí quando a gente acha esse valor, ele quer que você divida por 11. Por isso que o tio Marcelo dividiu 147 por 11, que sobrou 4. Eu aguardo o teu ok aí no chat. Então, menor número de 3 algarismos, 100. Dividido por 2, 50. 100. Dividido por 6, não posso. Falso. Esse valor é divisível por 2? Sim, não é divisível por 9, sem contar que os algarismos são diferentes. Então, o item 1 aí é falso. O item 1 está falso. Item 2, ele fala, se N representa o maior número divisível por 4, então esse número também é divisível por 3. O maior número divisível por 4, no tópico 2, é 996. Divisível por 4 dá 249. Esse número também é divisível por 3? Sim, 331. Só que ele é falso por quê? 9 e 9 se repete. Os algarismos são diferentes. Os algarismos são diferentes. Tinha uma pegadinha na questão, né? Você ia fazer, ia achar o quê? Correto. Só que os algarismos são diferentes. Quando o Dante der o ok, tu me fala, tia Mabiane. Valeu, Dante. É nóis. Se N representa o maior número possível divisível por 11, então esse número é
par o maior número possível divisível por 11, tio Marcelo, eu vou pegar o 999 e dividir por 11. Ok. Ele quer o maior número de três algarismos diferentes dividido por 11. 968 dividido por 11 é igual a 88. Terceira aí, V. Olhando para os itens, tio Xande, nós temos somente a afirmativa 3 é verdadeira. Somente a afirmativa 3 é verdadeira. Tio Xande, tem chocolate aí para a turma, já. Tio Xande? Chocolate, já já, gente, já já tem chocolate. Próxima entrada minha vai ser sorteio já, hein, gente. Confira as respostas, estão tudo certas. Confira os cálculos, já já tem chocolate para vocês, hein? Aqui um alô agora para os aniversariantes desse mês, a galera do CMF que faz aniversário, a Isabela Ferretti, hoje é aniversário do Raoni do Fátima, valeu Raoni, parabéns, Álvaro Andrade do Fátima, Manuela Vasconcelos do Fátima, é amanhã, hoje é aniversário também do mês do Ivan Cavalcante do Seis Bocas, o Zé Vitor, Carvalho Tabosa da PI, a Marcela Clara da PI, o Gabriel Araújo da PI e a Yasmin de Oliveira do Papicu, é o povo que faz aniversário no CMF, já já sorteio, 11h40 tem um encontro com o povo do Raciocínio Lógico, já já eu dou mais informações, hein? Não percam. Deixa eu mandar outro alô aqui para a melhor equipe do CMF. A melhor equipe do CMF da cidade. É essa que eu vou falar agora. Ele, o nosso coordenador-geral, Diógenes Pérez. A nossa supervisora incrível, Kátia Verusca. A coordenadora da sede, Praia de Iracema, Francilene Facundo. A coordenadora do Papicu, Kátia Azevedo. A coordenadora do Seis Bocas, Ana Maria. A coordenadora do Irmã Maria, Mabiane Castro. E ele, o mais lindo, o mais top, coordenador da sede, Fátima. Tio Alexandre, maravilhoso. Beijo, tio Alexandre. Eu mesmo. Para vocês, gente, continua agora a aula com o tio Marcelo, o top da matemática, filho do tio Mário. Filho do tio Mário, irmão do tio Elton. Filho do tio Mário. Filho do Cláudio Marques. Filho do tio Mário, irmão do Elton. Tiver item D, a turma já pediu no chat a dancinha de novo aí. Saiu item D, tem a dancinha. Saiu item D, toca música no Fantástico. Toca a musiquinha. Toque e dança. Vamos lá para oitava questão. Na linha vermelha, uma das principais rodovias de acesso à Ilha do Fundão, a velocidade máxima permitida é de 90 km por hora. Turma, eu estou falando o seguinte, ó. Eu estou dizendo que eu tenho que andar 90 km. Em um tempo de uma hora. A velocidade é 90 km por hora. Tenho que andar 90 km por hora, é o equivalente a uma distância de 90 km a cada uma hora. Pega essa dica aí. Trafegando nessa velocidade máxima, o motorista percebe que pouco adiante, há algo errado na pista. Ele olhou aqui, opa, a pista tem algo de errado. E resolve diminuir a velocidade do seu veículo. Se decorreram 4 segundos até o instante da percepção do perigo. Então ele estava aqui, opa, tem algum perigo ali na pista. 1, 2, 3 e 4. Certo? Até a percepção foram 4 segundos. Então ele fala, começou a pisar no pedal nesse instante, começou a pisar no freio. Quantos metros o veículo percorreu nesse período de tempo? Lembre-se. Na velocidade de 90 km, o veículo percorre 90 km em uma hora, se mantiver essa velocidade, sempre essa mesma velocidade. Então, vamos lá. Quantos segundos passou até a percepção? 4 segundos.
4 segundos. Questãozinha aí, para uns, né, complicado, mas para a gente, para nós, para os alunos do Antares, questãozinha de boa, né? Módulozinho 3, ou foi o módulo 4, regrinha de 3, né? Ó, eu quero saber a distância percorrida. Sempre na mesma unidade. Sempre na mesma unidade. Tio Marcelo, aí não está na mesma unidade. Eu vou mudar para qual? Vou transformar para qual? Meu amigo, você vai sempre para a unidade menor. Quer a unidade menor? Hora ou segundos. A unidade menor é segundos. Se a unidade menor é segundos, então eu vou de hora para segundo. De hora para segundo eu multiplico por 60, então uma hora tem 60 minutos. E depois eu multiplico 60 por 60 de novo, eu vou ter 3.600 segundos. Vamos lá, eu estou dizendo que 90 quilômetros ele percorre em 3.600 segundos. E eu estou dizendo que a distância que eu quero ele vai percorrer em 4 segundos. Ó, já era. Ele pode ser o xizinho ou ele pode ser só o espaço do quadrado. Como é que o tio Marcelo ensinou para vocês? Como é que o tio Marcelo ensinou para vocês? Multiplica as diagonais, tio Alexandre. Meu pelos extremos, ou então, ó, é nóis. Tio Alexandre, faz aí comigo, ó. Meio pelos extremos. Meio pelos extremos, gente. Fácil demais. Vapo, já era. Vapo. Morreu a questão. Já era, aniquilei. Ganhei mais uma, acertei mais uma. 3.600, ó, assim, assim. 3.600 multiplica x, ou multiplica o quadrado. 4 multiplica o 90. 3.600 vezes x igual 4 vezes 9, 36, acrescentei o zero. X será igual 360 dividido por 3.600, operação inversa. 3.600 está multiplicando, mudou de lado, mudou a operação, foi dividindo. Vou pegar essa fração, tio Marcelo, e cancelei os zeros. Ok. Simplifiquei por 36, tio Marcelo. De boa. 36 por 36, 1. 360 dividido por 36, 10. Um décimo é o quê? 0,1. 0,1 quilômetro. Tio Marcelo, só que aí está em metros. De metros para quilômetros, eu vou fazer o quê? Vou fazer o quê de metros para quilômetro? Três casas, né? Três casas, então de metros para quilômetro, 100 metros. 100 metros. De metros para quilômetro, multiplicado por 1.000, ou 100 metros. Três casas para direita. Três casas para direita. Vou puxar a setinha, ó. Vezes 1.000. Vezes 1.000. Três casas. Vezes 1.000, tio Marcelo. Tia Mabiane, de boa aí? De boa. Como? Turma, na 7. Enquanto você copia aí, ó, na 7, vamos lá. Por que é que não é o item 1? O menor número de 3 algarismos, 100. Divide por 2? Sim. Divide por 6? Não. E ele é com os algarismos iguais. Por isso está falsa. Item 2. O maior número de 3 algarismos que divide por 4? 996. Divide por 4? Divide. Divide por 3? Divide. Só que 996... tem dois algarismos iguais, e são dois algarismos que não podem ter, porque a questão falou que tem que ser algarismo diferentes. Por isso que o item B, ou o tópico 2, está errado. Tópico 3 da questão 7. Eu voltei na questão 7 enquanto a turma copia 8. Tópico 3. Tópico 3 aí da 7. O maior número par de 3 algarismos que divide por 11, turma, é o 968. É o 968. Tá ok aqui, tio Xande?
968. E ele tem três algares diferentes, divisível por 11, e a resposta é par. Por isso que o tópico 3 da questão 7 é verdadeira. Sétima questão, item E. Vamos lá, Marcelo. Primeiro sorteio de hoje. Quero mandar aqui um alô para o nosso supervisor da 76. Boca, Jair Sampaio na live. Hein? Alô, Jair. Alô, galera. Compartilha a live. Chama teus amigos. Quanto mais gente tiver aqui, mais conhecimento vai ser passado. Mais gente vai estar aprendendo. Mais as possibilidades para passar no CMF vão aumentando, hein? Chama teus amigos. Manda um alô. Diz, galera, vem assistir a melhor live do sábado, que é a do CMF. Atenção, Marcelo Costa. Você vai dizer um número de 1 a 98, certo? É o número aqui que nós temos dos alunos que estão participando. Se o aluno estiver online na live, ele vai ganhar essa caixa de chocolates incrível. Só chocolate top para você comer e papocar o seu bucho, meu filho. Vamos lá! O primeiro número, de 1 a 98. A idade do tio Mário, 52. 52, vamos lá, 52. Eita, 52. É da sede 6 Bocas. É a Maria Gabriela. Ela tá online? Alô, Maria Gabriela, tá online? Fala no chat. Fala no chat. Se eu tô online, tio. Tá ou não tá, Gabi? 5 segundos pra você, Gabi. Se não tiver, vai pra outra pessoa. Vai, Gabi. 5 segundos. Tá ou não tá online? Gabi, tá dormindo, Gabi. Vai perder o chocolate? Primeira chamada, Gabi. Maria Gabriela, do 6 Bocas. Segunda chamada, Maria Gabriela. Terceira e última chamada. Ah, vamos para outro número, tio Marcelo, vai. Outro número, 38. 38. 38. É do irmão Maria. 38 é não, 38. É da PI. É a Beatriz Castro. Beatriz Castro da PI. Tá aí, Beatriz, na live. Alô, Beatriz. Manda no chat, eu tô aqui, diz, eu tô aqui, tio. Beatriz Castro. Atenção, Beatriz, cadê você, Beatriz? Vai perder uma caixa de chocolate. Bora, Beatriz, deixa eu mandar um alô pro Alexandre Monte. Um alô pra Melissa Albuquerque, que estão aí na live, hein? Estão voltando pro seu ninho das águias. É! Estão voltando. Beatriz! Ah, não deu certo. 27, vamos lá, 27 é do Fátima, é a Rafaele Melo. Rafaele Melo tá na live, Rafaele, eu acho que eu vi a Rafaele aí, viu? Alô, Rafaele do Fátima, aparece, Rafaele. Esse povo não quer falar, tá na live e não fala, vai perder o chocolate. Vai perder o chocolate, vai ficar pra próxima rodada, hein? Vai ficar pra próxima rodada. Não? Qual o número agora? 8? Número 8 é do Fátima! É o Dudu, Luiz Eduardo. O Dudu eu sei que tá na live. Já falei com a Lenismar hoje, hein? Alô, Dudu, tá aí, Dudu? Diz oi, Dudu. Tio, eu tô aqui. Fala, Dudu. Cadê você, Dudu? Bora, Dudu, dizendo no chat que eu tô aqui. Bora, Dudu. Cadê você, Dudu? Eu sei que tá. Bora, Dudu. Esse povo não fala. Tá na live, mas não fala no chat. Vai perder o chocolate. Muito tá falando. Menos que tá ganhando. Bora, Dudu. Cadê tu? 18 e último, vai. Dudu, vai não, Dudu. Vamos lá. 18. 18 tá. 18 é do Fátima de novo. É a Giovana de Oliveira. Alô, Giovana. A Giovana tá também. Já vi a Giovana aí na live. Cadê tu, Giovana? Diz, eu tô aqui. Bora, Giovana. Cadê esse povo, menino? Bora, Giovana. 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 Cadê Giovana? É ela, Giovana. Ganhou, Giovana. É tua. Segunda-feira, pode pegar lá na sede Fátima, que o tio Xande vai estar lá para pegar para você, Giovana. Daqui a pouco tem mais sorteios, hein? Vem aí de volta mais questões de matemática com o tio Marcelo. Já, já, 11h40, tem um encontro com o raciocínio lógico, hein? Já, já. Vamos lá, tio Marcelo, daqui a pouco tem mais sorteio. Uhul! É nóis. Rapaz, essa turma não quer ganhar chocolate não, é, tio Alexandre? É não. O povo quer ganhar só conhecimento, agora chocolate... A turma não sei não, viu? Semana todo mundo falando que tio Marcelo, eu vou pra aula, tio Marcelo vai ser top.
Tio Marcelo, vou comer um chocolatezinho de boa. Mas aí a turma sumiu, tio Alexandre. Como é que pode? Pegaram aí o TD8. Pegaram aí o TD8. O brabo tem nome, hein? Força e foco. Bora. TD8. Qual o menor, qual o maior inteiro positivo N? Tio, número inteiro positivo. Turma, os naturais. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Foi embora, né? Então, que os restos das divisões por 154, 238 e 334 por N são iguais. Ó, eu vou anotar a dica dessa questão aí. Anote essa dica. Quando os dois números deixam o mesmo resto, quando dois números deixam o mesmo resto, dois números deixam o mesmo resto, dois números deixam o mesmo resto quando sua diferença é múltipla. Quando sua diferença é múltipla. Tio Marcelo, como assim? Vamos lá. Eu vou fazer a diferença do 238 e 154 e do 334 e 238. Sempre do maior para o menor. 334 menos 238 vai dar 96. 238 menos 154 vai dar 84. Dois números, esses números vão deixar o mesmo resto quando a sua diferença é múltipla. A diferença deles dois são múltiplos. Mas antes da diferença desses números, eu tenho que fazer o quê? Ele quer dividir os números pelo mesmo valor. Ele quer dividir os números pelo mesmo valor. São múltiplos esses números? São 84, 90, 96, 102. Então, nós vamos fazer o quê? O MDC, porque ele quer a divisão desses números. 96 e 84. Famosinho jogo da velha, né? Ou, conceitualmente falando, Euclides, né? Então, vamos lá. 1 vezes 84, 84, para 96, 12. 12 vem para cá, né? 7 vezes 12, 84, sobrou nada. Então, o MDC é quanto? Tio Marcelo, o MDC é 12. O que é que você vai fazer? Pegar os três números, 334, dividir por 12. 238 dividir por 12, 154 e dividir por 12. 154 e dividir por 12. E vamos ver se o quê? O que a questão pediu. Vão deixar restos iguais. Eu quero saber se dividindo por 12, eles vão deixar restos iguais. Vamos lá. 2 vezes 12... 24, né? 2 vezes 12, 24. Sobrou 9, baixou 4. 7 vezes 12, 84. Sobrou 10. 1 vezes 12, 12. Sobrou 11, baixou 8. 9 vezes 12, 108. Sobrou 10. Opa, tio Marcelo, vai dar certo. 1 vezes 12, 12. Sobrou 3, baixou 4. 2 vezes 12, 24. Para 34, sobrou 10. Ele quer o número que dividindo eles 3, ele quer o número que dividindo eles 3, deixa restos iguais. Que número é esse? 12. O número da primeira questão é o 12. Vou afastar um pouquinho aí para você copiar.
eu fiz a diferença dos dois números, né? Dois números deixam o mesmo quando sua diferença é múltipla, deixa o mesmo resto. Tio Marcelo comeu uma palavrinha aqui. Deixa o mesmo resto quando a sua diferença é múltipla. Quando a sua diferença são números múltiplos. No caso, esses números aí são múltiplos de 6, né? São múltiplos de 12, né? Tia Mabiane, ok aí? Primeira? Shows. Shows são vários shows que eu digo para os meninos. Já tem mais dele. Tio Alexandre Show. O show do Xandinho no ATS. Questão, como diz meu amigo tio Wellington, tio, mandar um beijo, um abraço aqui pro meu irmão tio Wellington e o papai tio Mário. O Mário é o pai de todos, né, tio Alexandre? Meus amigos do CMF, tio Mário e tio Wellington, tamo junto, hein? Tamo junto. Segunda, no planeta Multipliqueis, todos os habitantes possuem 3 pernas. Já respirei aí. Presta atenção. Para o que você está fazendo. Se estiver lanchando, parou. Olha aqui para o tio Marcelo. Presta atenção nessa questão. Não? Tio Wellington está online? Aí é, irmão. Aí é. Tio Wellington, um abraço, hein? Um abraço. Só quem acorda cedo para tirar uma ideia com o tio Marcelo. Possui 3 pernas e cada carro possui 5 rodas. Em uma pequena cidade desse planeta, existem ao todo 97 pernas e rodas. Então, podemos afirmar que tinha o método da suposição, né? É e não é. É e não é. Vamos lá. Você vai ter que analisar cada item. Você vai ter que analisar cada item. Então, vamos lá. Item A. Item A, ele fala. É possível que exista 19 carros nessa cidade? Vamos lá. Se ele tiver 19 carros, 19 vezes 5, 95. 95 para 97. 97 menos 95 é o quê? 2. Presta atenção. Se eu tiver 19 carros, tio Alexandre, 19 vezes 5, eu tenho 95 rodas. Ele diz que tem 97 rodas e pernas. Quando eu tiro as 95, fica 2. As pessoas têm 3 pernas. Então, não pode ser o item A. O item A é falso. Não é a quantidade aí de carros e pessoas, ok? As pessoas têm 3 pernas, então não pode. B, e o carro tem 5 rodas. Ele fala, existe no máximo 16 carros nessa cidade. Existe no máximo 16 carros nessa cidade. 16 vezes 5, 80. 97, que são pernas e rodas, menos 80, vai dar 17. 17 não é divisível por 3. Falso. 17 não é divisível por 3. Falso. 17 não é divisível por 3. No item A, 2 não era divisível por 3. Tranquilo? 17 não é divisível por 3. C. E essa cidade tem 9 habitantes e 14 carros. Vamos lá. C, 9 habitantes e 14 carros. 3 vezes 9, 27. 14 vezes 5, 70. Somando 97. Aí o aluno vai e marca e erra. Por que, tio Marcelo? Segura aí o item C. Vamos lá analisar o item D. Vamos analisar o item D. Segura o item C. Essa cidade possui no máximo 17 carros. Vamos lá para os 17 carros da cidade.
17 vezes 5, 85. 97 menos 85. 97 menos 85 é 12. 12 dividido por 3, 4 pessoas. 17 e 4 pessoas. Vamos lá, eu estou com o item C e D. É, nessa cidade existe mais carros do que pessoas. Existe mais carro do que pessoas. Vamos lá para o item C. No item C ele tem 9 habitantes e 14 carros. Ok, só que no item C eu posso ter também 17 habitantes, 29 habitantes eu posso ter, 29 habitantes, 29 vezes 3, 87, e 2 carros, 2 vezes 5, 10, somando 97. Eu posso ter no item C essa situação que está correta, mas também eu posso ter essa situação, por isso que o item C está falso. Porque ele está afirmando que só pode ser isso, e a gente sabe que ele também pode ser isso aqui. Por isso que o item E é falso. Por que que o item E é falso, tio Marcelo? Eu tenho mais pessoas do que carro. Eu posso ter mais carro do que pessoa e mais pessoas do que carro. Então, o item F é falso. Ele quer a afirmativa que não vai deixar brecha para acontecer outra coisa. E essa afirmativa é o item D. O item D. De boa, tia Mabiane? Essa questão é top, é suada, mas é show. D de doidinho dos pão. Que a tia de português, a tia tudinha, adora o doidinho dos pão. Adoro doidinho dos pão, né, Marcelo? Elas são fã do doidinho dos pão. Deixa eu mandar aqui um alô pra galera que foi convidada para assistir a aula e tá aí marcando presença. A Marina Porto, o Caio Cabral, do Irmã Maria, o Davi Sampaio, o Rafael Araújo, do Fátima, o Ivan do Seis Bocas, o time da PI, da tia Fran, Alice Carvalho, a Gabriela Maia, a Gabriela Pinheiro, o João Guilherme Maciel, o José Vitor Carvalho, o Leonardo Bezerra, a Letícia Alves, a Maria Luísa Baima, a Ana Letícia Cavalcante, a Beatriz Castro, o Caio Rebouças, o Davi Barroso, o Gabriel Araújo, o Júlio César, o Luiz Eduardo e a Marcela Clara, o povo, a galera do time do Fátima, meu time, o Antônio Neto, o Bernardo, a Esté, Isabela Ferretti, o João Emanuel, a Laís Vila Real, o Luan de Oliveira, o Luiz Eduardo, o Raul Justo, a Rebeca Cavalcante, a Sabrina Fernandes, a Stephanie Rocha, o Gabriel Diogo, a Radassa Albuquerque, a Alessandro Larri, o Álvaro Andrade, o Arthur Luiz, a Giovanni de Oliveira, a Radassa Paz, o Igor Alencar, o José Pablo, o Cairo, a Manuela, o Mário Cleto, a Monique, o Pedro Henrique Borges, a Rafaela e o Raoni, o time bombado do Fátima. E vem mais matemática aí, gente, já tem outro sorteio, hein? Daqui a pouquinho o sorteio de um carro zero quilômetro. Rapaz. Presente da Polo Mix. Rapaz, tio Alexandre, quase não termina aí, viu? O alô aí. O alô aí. Vai ser da mesma forma, tio Alexandre. Você... Se eu for também dar os alô pros meninos que eu tenho, né? Quase não termina aqui. Só pros teus filhos, né, Marcelo? Ixi. Ave Maria, só os que moram na Paraíba. Tudo assistindo em casa, viu, tia Kátia? Tem que estar assistindo, né? De pequeno já tem que começar a se preparar pro CMF. O que passou também... Filipim. Ó, o tio Wellington na live, viu? Tá, tio Wellington tá aprendendo matemática já do tio Marcelo. Mandei abraço, tio Wellington, tio Mário, tio Wellington, meu brother. Meus meninos lá em casa, Filipim assistindo. Já tá ensinando pra Estezinha de 3 anos e pro Isaac de 1 ano. Já estão tudo já. Tio Mário. Tio Mário, pra ele poder assistir a live, só vai assistir de tarde. Por quê? Porque ele só pode assistir a live depois que ele lavar 3 redes e fazer o almoço. É. E balançar a Manu. Porque senão não pode ir para canto nenhum. Terceira. Em 1453, Gutenberg imprimiu a primeira obra da Bíblia Sagrada. Em 1642, Blaise Pascal construiu a primeira calculadora mecânica. Em 1890, Hermann realizou o primeiro processamento de dados. Em 1908, Henry Ford instalou a primeira linha de montagem de automóveis. Em 1944, subiu o Mark I, primeiro computador eletrônico. Dentre as alternativas seguintes, assinale a única correta. E em 1945, nasceu o tio Alexandre.
Anote aí essa data. 1945 nasceu o tio Alexandre. Então vamos lá para as alternativas. Nem perigo. Ele olhou para mim, ele olhou. Deixa eu mandar um alô aqui para Radassa Paz, do Fátima, que eu pulei o nome da menina, meu Deus do céu. Radassa! Beijo para você, viu, meu amor? Eu te amo. Vamos lá para os itens. O número 1890 tem 24 divisores. Tio, nós vamos analisar item por item? É. Vamos lá. 1890. Quantos divisores ele tem? Tio, regrinha lei do expoente. Mas para mim ter a regra do lei do expoente, eu tenho que fazer a fatoração. Então, vamos lá fazer a fatoração. Por 2, 945. Por 3, 315. Por 3, 305. Por 3, 35, por 5, 7, por 7, 1. A forma fatorada é 2 vezes 3 elevado a 3, vezes 5, vezes 7. Usando a lei do expoente, ganha 1, então vai ficar 2 vezes 4, vezes 2, vezes 2. Ele tem 32 divisores. O primeiro item aí está falso, que ele fala que o número tem 24 divisores. Primeiro aí está falso. B, 1890 e 1908, por serem números formados pelos mesmos algarismos, possuem quatro ordens, duas classes, ok, tem a mesma quantidade de divisores. Vamos lá, né? 1890, eu já tenho a quantidade de divisores, eu vou achar do 1908. 1908, a quantidade de divisores. Por 2, 954. Por 2, 477. Por 3, 159. Por 3, 53. E por 53, 1. Então, eu tenho 2 ao quadrado vezes 3 ao quadrado vezes 53. Vai ficar 3 vezes 3 vezes 2. Lei do expoente, 3 vezes 3, 9 vezes 2, 18. Item B, falso. Por quê? Falou que os dois números têm os mesmos divisores e... Não tem. Os dois números não possuem a mesma quantidade de divisores. Prepara que eu acho que vai ter dancinha, hein? C. No intervalo de 1642 e 1944, incluindo eles, há um total de 302 números. De até 1944 menos 1642 dá 302, tá certo, tio? Não, porque o de até você faz a subtração e soma 1. Logo, 303, item C, falso. Item D, prepara, que rufem os tambores. Vamos ver se o item D está correto, né? Ele fala o seguinte no D. Decompondo 1944, então vamos fatorar em fatores primos, encontramos 1944 por 2, 972 por 2, 486 por 2, 243 por 3, 81 por 3, 27 por 3, 9, 33 e 31. Esse número é 2 elevado a 3 vezes 3 elevado a 5. Ele fala que o A é igual a 3, correto. Logo, você vai ter 2 elevado a A vezes 3 elevado a A mais 2. Correto, item D. Correto, o item D. Terceira questão, o item D. Você acertou, aí você faz a dancinha aí com o tio Marcelo, porque você acertou. Ou então, para aquele que não gosta de dançar, uhul! É o Deb, né? O Deb aí do acerto. O Alexandre tomou um susto aí quando eu vibrei aqui com o item D. Quase que ele cai da cadeira. Tia Mabiane filmou e depois vai mostrar para vocês. Quando eu fiz uhul, ele tremeu tudo aí. Fez a tremidinha do Xandão. Fez a tremidinha do Xandão. Terceira questão. Tio Alexandre, enquanto a turma copia aí, 2 segundos. Dê um forte abraço aí. Um forte abraço, todos, especial, 500, 1.400 e 2.000 alores. Vou mandar aqui um alô agora para as equipes do Antares, que
apoiam o CMF. Deixa eu mandar aqui um alô para a galera da PI, professora Magali, professora Cristiane, a galera do Papicu, aliás, Magali, Cristiane, a Daniela Siqueira. No Papicu, a Poliana, o Marcelo e a Ana Dilma. No Seis Bocas, a Carla Cisne, a Vivi e a Gisele Lins. No Fátima, a Patrícia Brava, a Luciana Oliveira e a Caíne Magalhães. E no Irmã Maria, a Isabel Medeiros e a Raquel Barbosa. É o povo que nos ajuda, que nos dá aquele apoio para o CMF ficar cada vez melhor, cada vez mais visível, tá certo? Daqui a pouquinho tem o encontro com o Raciocínio Lógico. Deixa eu falar aqui logo, para o pessoal não esquecer, certo? Depois da aula do CMF, 11h40, tem um encontro com a Sabrina Kanashiro, bicampeã brasileira de Sorubã e cálculo mental. 11h40 da manhã, no MIT, os coordenadores mandaram no app da escola esse convite do MIT para esse encontro com a Sabrina, bicampeã brasileira de Sorubã e cálculo mental. 11h40 no MIT para os alunos do CMF. Já, já, hein? Continua a aula do Marcelo. Daqui a pouco tem a Chiarelli com português, hein? Não perca! Já, já! E ela disse que vai dançar, viu? Vai dançar também, hein? Ela disse que ela vai dançar. E ela é dançarina do Rio Grande do Sul, aí que ela vai dançar mesmo. Ela disse... Daqui a pouco o sorteio de dois lanches da cantina. Eu gostei, tio Alexandre aí, um aluno, disse assim, tio Marcelo, já deu 3 itens D, já pode pedir música. Sabe, né? Um conto de fada. Dançar, já, a dança, e Marcelo, e já, a princesa. 3D já é dança. 3D já é musiquinha, né? Manda um abraço pra Kika e pro Estevam. Estevam, obrigado pelo terno, meu filho, agora é meu. Era uma vez um terno, nunca mais ouvi falar de amor. Turma, rapidinho aqui, ó. No TD8, a primeira questão, surgiu uma duvidazinha. O que é que o tio Marcelo fez? Você copia a dica lá, dois números deixam o mesmo resto quando a diferença é múltipla. O tio Marcelo fez a diferença do 334 e 238 e fez a diferença do 238 e o 154. Dessas duas diferenças, o tio Marcelo fez o MDC, que encontrou o 12, que é o divisor comum deles três. Quando eu encontrei o 12, que é o divisor comum deles três, eu encontrei o mesmo resto. O 234, 334, 238 e 154 dividido por 12, deixa o resto 10. Tranquilo? Se você surgiu uma dúvida aí, né? Se você ainda está com dúvidas, você é nosso aluno do Antares, né? Eu vou chamar a Biane Pediu, né? Tio Marcelo, na semana aí, se algum aluno, durante a aula aí, essa live, ficou com alguma dúvida, o tio Marcelo vai responder para você na aula durante essa semana. Tio Marcelo, fiquei com dúvida nessa questão ou nessa outra questão. Durante essa semana, nas aulas com o tio Marcelo, para depois chegar segunda-feira, ei, tio Hélio, o tio Marcelo disse que tu ia fazer. Tio Mário, não. Não é o tio Mário nem o tio Hélio que vai fazer. Como o tio Marcelo está participando da live, o tio Marcelo vai refazer essa primeira questão para quem ficou com dúvida ainda, ou alguma outra questão nós vamos debater em sala durante a semana. Ok, tia Mabiane? Para a galera aí que ainda ficou com dúvida. Então, 3D, pode pedir música, né? Quarta questão, vamos lá para a quarta questão. Já, já o português, viu, turma? Já, já o português. Segura aí que já, já tem o português. Então, quarta questão. Com R$130, foram comprados 50 chocolates de dois tipos. O amargo, que custava R$2 cada um, e o ao leite, que custava R$3 cada um. Quantos chocolates de cada tipo foram comprados? Essa aí todo mundo acertou. Se você é uma águia antariana, acertou. Tio, método da suposição, tiozão. É isso mesmo, método da suposição. Vou supor que todos eles custavam R$3, logo R$150. Mas, na realidade, foi pago R$130. Sobrou 20. Eu multiplico pela maior quantidade, divido os valores e vou dividir por quem? Vou dividir por quem? Pela diferença dos valores. R$3 de um e R$2 de outro. Quanto é a diferença dos valores? 1. 20 dividido por 1, então vou ter 20 bombons do menor preço. Quem é o menor preço? O amargo.
e 30, 50 era o total, 50 menos 20, 50 menos 20, 30 ao leite. 30 ao leite, 20 amargo e 30 ao leite. Quinta questão. Essas questões agora são mais de boa. Vamos lá para a quinta questão. Na quinta questão nós temos... Basta aqui para a turma copiar, né? Considere o conjunto dos números naturais. Considere o conjunto dos números naturais. De zero em diante, de zero para frente. Subtraindo quem? Do maior... Grife aí. Eu sempre grifo. Maior número de quatro algarismos distintos. Quem é o maior número de quatro algarismos distintos? 9, 8, 7, 6. Ele quer subtrair quem dele aí? Ele quer subtrair quem? O menor número de quatro algarismos ímpares e distintos. O menor número de quatro algarismos ímpares e distintos. Tio, vou fazer a subtração disso aí? Não. Ele quer o sextuplo disso aqui. Vamos lá. Subtraindo do maior de quatro algarismos. Subtraindo desse. O menor de três algarismos ímpares, o sextuplo do menor de três algarismos ímpares, teremos os números na forma A, B, C e D. Qual se observa-se que? Nós vamos observar os itens mais uma vez. Eita, tio, hoje foi no cansaço, né? Porque a gente observou vários itens. Meu filho, vai ter que ser assim. Você vai ter que ver aí os itens, você vai ter que analisar, né? Não tem mais uma questãozinha que você vai resolver e já vai ter a resposta, não. Várias questões você vai ter que analisar os itens. Não só resolver, mas analisar cada item. Então, multiplicando 6 vezes 7, 42, 30 e 4, 18, 19, 20, 21, 8.142 é o sextuplo. Ele quer o quê? A diferença. 9, 8, 7, 6, menos 8, 1, 4, 2. 4, 3, 7 e 1. 1.734. 1.734. Prepara aí. Prepara o item. Prepara o item. Pode pedir música hoje, hein? Prepara o item. Só deu ele. Como é, Alexandre? Quando o cara faz 3 gols, hat-trick, né? Hat-trick. Como é? Quando faz 3 gols na partida, quando faz 3 letras D, quando faz mais? Tem que pedir música, hein, Fantástico? Tem que pedir música. Então, vamos lá. Analisando o item A, C menos A igual a D menos B. Ele tem, ó, A, B, C e D. Os números na ordem C menos A, eu analisei todos, né? Então, item A, C menos A, ele está dizendo que 3 menos 1 é igual a 4 menos 7. Falso. B, ele está dizendo que 1 vezes 4 é igual a 7 mais 3. Ou 3 feio. Agora sim. Falso. C. Ele fala 10 vezes 1 mais 7 é igual a 2, que multiplica 10 vezes 3 mais 4. 10 mais 7 é igual a 2, que multiplica 34. 34. Logo, isso aqui eu já vi que é falso. E o item D, ele fala o seguinte, no item D, A é igual a B, A é igual a 7 dividido por 3 mais 4. 1 é igual a 7 dividido por 7. 1 é igual a 1? Verdadeira. Aí já sabe, né, Xandão? 3 item D, ó. Tem dancinha, a dancinha. Dancinha. Tem a dancinha, Kátia. Um conto de fada. Tem a dancinha. Mais uma vez, item D, doidinho dos pão. Só deu doidinho dos pão. Teve aluno que disse, só vou se tiver o doidinho dos pão. Se não tiver, eu nem vou. Eu não combinei nada. Sim, Marcelo, dança, bota a música. Eu. Bota a música pra dançar, Marcelo. Eu não combinei nada. Pessoal que vai assistir o conto, gente, da Sabrina Canachiro, que
daqui a pouquinho, não perca o encontro 11h40, você está na live, continue na live, depois tem o encontro dela no Meet, certo? E você que está na live pode assistir 11h40, o encontro da Sabrina, campeã, bicampeã brasileira de Sorubã e cálculo mental, você pode assistir também às 11h40, depois aqui da live do CMF. Vamos ao sorteio de mais uma caixa de chocolates! Vamos lá! Vamos, sorteio! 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 Atenção! Diga os números, números! Número? Número! Idade do tio Marcelo, 26. 26! 26! Eita, 26 é do Fátima! É o Pedro Henrique Borges. Tem que estar logado na sua conta, hein? Dizer, eu tô aqui! Pedro Henrique Borges, vai, Pedro! Diz que tá aí, Pedro, vai, diz que tá aí, tá aqui, ó. A caixa de chocolates, vai, Pedro! Tem que estar logado na conta, na sua conta. Não, é Pedro Henrique Borges. Cadê você, Pedro? Bora, Pedro, cadê? Bora, acorda o Pedro, Patrícia! Tem que estar logado na sua conta, Pedro Henrique Borges. Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. Outro número, dizer um número, Kátia. 90, 90 é da... do Papicu! 90 é o João Miguel do Papicu. Tá aí, João Miguel? O João Miguel tá aí? Alô, tia Kátia, acorda o João Miguel! Alô! Acorda o João Miguel, vamos lá, João! Bora, João! Bora, João Miguel, bora, João! Bora, João! Vamos lá, João, vamos lá, João! Vamos lá aqui, um alô pra galera do Papicu! A Yasmin, o André Nacli, o Benício, o Caio André, o Caio Lima, a Isa Rosendo, a Jade Dantas, o Paulo Sérgio, a Valentina Lima, o Danilo Saboia, a Inês Maria, o João Miguel, o Paulo Davi, a Yasmin Oliveira, o Gabriel Nobre, a Ingrid Rocha, o Reinaldo Teixeira, a Juliana, o Luiz Eduardo, a Maria Clara. O João Miguel apareceu? Apareceu! João Miguel! Tá aqui, João Miguel, ó! Pega lá com a tia Kátia no Papicu, a tia Kátia vai marcar o dia, você pega lá sua caixa, você vai papocar seu bucho com esse chocolate todo, meu filho! Vai papocar com esse bucho com chocolate, João Miguel! Daqui a pouquinho tem mais sorteio, tem mais um aqui na live do tio Marcelo, hein? Daqui a pouquinho tem mais um, e daqui a pouquinho também tem a live da tia Chiarelli. Não mudem, não saiam daqui! Não sai daí, vamos para a sexta questão. Questãozinha de número 6. Tio Alexandre, é chocolate demais. É chocolate demais. Sexta. Rodrigo tem 53 anos, exatamente 39 anos a mais que a soma das idades da filha. Vamos pra cá. Vamos pra cá. 53 menos 39, então a soma das idades dos filhos é 14 anos. Soma das idades. Tranquilo? Então ele fala o seguinte: daqui a quanto tempo a idade de Rodrigo será o dobro da soma das idades das suas sobrinhas? Da soma das idades. Vamos lá. Item A. Daqui a 4 anos, ele vai ter 57. Daqui a 4 anos, as idades vão ser passadas. 4 anos para cada um, então vai aumentar 12. Então vai ser 14 mais 12. Tio, não é só 4 anos, 12, porque vai aumentar 4 para cada. 26. O dobro de 26 é 52. 52 é igual a 57? Não. Item B, ele fala daqui a 5 anos. Daqui a 5 anos, ó. 53 mais 5, 58. Vamos lá. 14 anos é a soma. Daqui a 5 anos vai passar 15 nessa soma, porque é 5 anos para cada. Logo, 29. O dobro de 29 é 58. Sexta questão, item B, 58. O que foi que eu fiz? Por que é que ele somou 12? Porque são três sobrinhas. 4, 8, 12.
15 por quê? 5, 10 e 15. Então, a soma que já tinha vai ganhar 15. Ele quer o dobro, quer que seja igual. Sétima. O produto entre dois números naturais é 2.160. O MMC, sabe-se que o MMC entre ambos é igual a 180. Dentre as opções abaixo, determine o menor deles, sabendo que o maior é múltiplo de 5 e não é por 9. Essa semana, ó, o produto de dois números é o produto do seu MMC pelo seu MDC. O produto de dois números é o produto do seu MMC pelo seu MDC. O produto de dois números é 2.160. O MMC é 180. Então, essa igualdade eu vou fazer. 180 vezes o MDC é igual a 2.160. O MDC vai ser 2.160 dividido por 180. O MDC será igual a 12. Turma, o MMC é 180. E o 180 na forma fatorada é 2 ao quadrado vezes 3 ao quadrado vezes 5. O MDC entre eles é 12. E o MDC é 2 ao quadrado vezes 3. Lembra. Vem comigo, lembra. O MMC, todo mundo participa na fatoração. O MDC é só o que tem nos dois números. Então, 2 ao quadrado e 3 eu tenho nos dois números. 2 ao quadrado e 3 eu tenho nos dois números, porque o MDC é a mesma base e menor expoente. Então, a mesma base vai aparecer nos dois números. Ok? Só que um é múltiplo de 5 e o outro não é múltiplo de 9. 1 é múltiplo de 5 e não de 9. Então, esse quadrado aqui vai estar no outro número. Ele quer um dos números. 4 vezes 3, 12, vezes 5, 60. Item C. Sétima questão, item C. Sétima questão, item C. Deixa seu like aí, curte aí a aula, né? Da tia Chiarelli, tio Marcelo, tio Alexandre, curte aí, né? Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal e compartilha com os amigos aí para ficar tudo de boa, né? Para a gente crescer junto com você. Então, vamos nessa para a oitava e última questão dessa aula. Top! Então, vamos lá. Contando os alunos de uma classe de 4 em 4, restam, sobram 2. Contando de 5 em 5. Sobra um, sabendo que 15 alunos são meninas e que nesta classe o número de meninas é maior do que o número de meninos. Então, o número de meninos é igual a múltiplo de 4 mais 2, porque sobra 2. Múltiplo de 5 mais 1, questãozinha que a gente fez essa semana, igual, né? Nós vamos ver o número que está nessa sequência que satisfaz isso daí. Então, vamos para o 4. Múltiplo de 4 mais 2. 2, 6, 10, 14, 18, 22, 26, seguiu adiante. Múltiplo de 5 mais 1. 1, 6, 11, 16, 21, 26, seguiu adiante. Quanto é a quantidade de alunos da sala, quem satisfaz o que a questão disse? Dividindo por 4, sobra 2, dividindo por 5, sobra 1. Se ele tem 26 alunos nessa sala e 15 são elas, 15 são as meninas, 26 menos 15, 11 são os meninos. 11 são os meninos. Item é 11. É a quantidade de meninos. Turma, quero agradecer a presença de cada um de vocês. Deixo aqui o meu muito obrigado, né? A equipe Antares,
a todos os coordenadores, professores que fazem essa instituição. Um abração, tio Mário, tio Wellington, né? A turma da matemática do CMF, a turma do português, a todos os coordenadores. Tia Kátia, um beijão, a aula foi show, espero que você também tenha gostado da aula, tio Marcelo. Como eu sempre faço, ó, um forte abraço, um beijo no coração de vocês, até a próxima aula, se Deus quiser. Tio Alexandre, tá com tio Marcelo, tá? Fique aqui, vamos fazer a dança agora, certo? Um pouquinho mais pra lá. Vamos encerrar aqui essa aula do tio Marcelo. E daqui a pouquinho tem aula de Chiquiarelli, hein? 5 minutinhos, só pra vocês irem no banheiro, beberem água, 5 minutos contados. A gente volta já com a aula de português da tia Chiarelli. Não saiam daí, é só pra vocês beberem água e ir no banheiro, a gente volta já, hein? A dança, Marcelo, vamos lá, Marcelo! Fazendo a dancinha, porque teve 3 questões D, teve mais de 3, né? Teve mais de 3 D, então tem que ter a dancinha. Um beijão, valeu, gente, Alexandre. Volta já! Vamos fazer o sorteio! Alô, voltei! Vamos fazer o sorteio, gente, enquanto a aula... volta aqui, a tia galera está se arrumando para começar a aula dela. Enquanto isso, o sorteio, vamos lá. Vamos ver se todo mundo está aí para a gente fazer o sorteio rapidez aqui de mais uma caixa de chocolates. Vamos lá, mais uma caixa de chocolate. O pessoal ainda está aí ou saiu? Foi beber água? Foram beber água ou ainda estão aí? Ah, é? Então vamos fazer, vamos lá, diz um número aí, tia Kátia. 95 é do Papicu. 95 é o Reinaldo Teixeira. Alô, Reinaldo. Tá aí o Reinaldo? Olha aí, tia Mabi, se o Reinaldo tá aí, se o Reinaldo tiver, vai ganhar uma caixa de chocolates incrível. Vai lá, Reinaldo, cadê? Aparece o Reinaldo, fala, Reinaldo. Vamos lá, Reinaldo, cadê você, Reinaldo? Cadê você, Reinaldo? Se você estiver aí, dá um oi, fala, Reinaldo, para você poder ganhar essa caixa de chocolates incrível. Fala, Reinaldo, acorda, aparece, dole uma, dole duas, dole três, próximo número, Reinaldo já foi. Vai. Não apareceu, não apareceu. Próximo número, tia Mabe, diz aí, tia Mabe, o número. Tia Chiarelli, diz aí o número, Tia Chiarelli. Qual o número que ela disse? Qual foi o número? Qual? 76. Eita! Agora é do irmão Maria! É a Maria Giovana! Maria Giovana, do irmão Maria. Tá aí? Só tem o primeiro nome aqui. É Maria Giovana. Maria Giovana, é do 6º ano. Olha, Maria Giovana, cadê tu, Maria Giovana? Tá aqui, ó. Tá aqui a caixa de chocolate, hein? Cadê Giovana? Giovana! Giovana! Maria Giovana! Do irmão Maria! Tá aí ou não tá? Não tá ainda, mulher! Bora, mulher! A tua chance é essa de papocar o bucho do chocolate, hein? No patrocínio do professor Enzo Silveira, dando chocolate aqui, ele agora é o dono da Lacta! Bora? O Reinaldo ganhou? Ganhou, o Reinaldo ganhou! Alô, Reinaldo, ganhou, viu? Pega lá com a tia Kátia Azevedo lá no Papicu. Vamos lá. Maria Giovana, dole uma. Maria Giovana, dole duas. Maria Giovana, dole três. Só na próxima vez agora. Outro número. 66. 66 é do 6 Bocas. É a Lívia Salgado. Lívia Salgado. Cadê Lívia? Aparece aí, Lívia. 18. Tô aqui, tio. Bora, Lívia! 6 Bocas! Reclamando que não tinha ganhado nada, tá aí, saiu por 6 Bocas. Saiu pro irmã Maria. Uma caixa de chocolate top. Giovana, não funciona a próxima agora, Giovana. Vamos lá, cadê a Lívia Salgado dos 6 Bocas? Vai, Lívia, bora! Dole uma! Dole duas! Dole três! Lívia, só a próxima agora, viu? 48! 48 também é dos 6 Bocas! É Heloísa dos Santos. Cadê a Heloísa? Heloísa. 6 Bocas aí, ó. 3 números já.
Bora, seis bocas! Seis bocas! Seis bocas! Heloísa, cadê a Heloísa? Acorda, Heloísa, na Maria! Bora, seis bocas! Vou mandar aqui um alô pro irmão Maria, que eu não tinha mandado ainda, hein? Um alô pro Dante, pra Letícia, pra Luzia, pro Matheus Linhares, o João Marcelo, a Maria Giovana, a Beatriz Colares, o Gabriel Satoshi e a Giovana Pontes! Irmã Maria! Cadê a Heloísa? Nada? Heloísa, dole uma. Heloísa, dole duas. Heloísa, dole três. Próximo número foi o 85. 85 é Papicu. É a Jade. Jade dos Santos. Papicu, cadê a Jade? Bora, Jade, teu prêmio. Vamos lá. Jade, Jade. Bora, Jade. Diz aí, oi, tio. Tô aqui no chat. Bora. Papicu, vamos lá. Se a Jade falar, só vai dar papicu na live. Jade Dantas. Eita, Jade, tá aqui, ó. Pega lá com a tia Cátia. A tia Cátia tá ganhando todas. E vai começar agora... É a última pro final, é. Vai começar agora a aula dela, maravilhosa. Ela veio do Rio Grande do Sul. Ela toma chimarrão. Ela, Chiarelli Fernandes, a mulher que mais toma chimarrão em Fortaleza. Ela e Adriana Pian, hein, gente? Vai, Chiarelli! Eita, nós, bora lá, gente. Olha, eu só quero lhe dizer que tomar um chimarrão é maravilhoso, mas nesse calor, gente, olha só... É complicado. Xande, não sou, que pena, gosto muito do Rio Grande do Sul, mas não sou do Rio Grande do Sul, eu sou daqui, da terrinha cearense. Maravilhosa. Olha, mas ela toma chimarrão, gente, gente. Né? Então vai ficar um suco de caju. Com cuscuz, os meninos sabem. Um suquinho de caju com cuscuz é bom, viu? Oxi. Depois hoje você toma duas... a gente vai falar duas... muito de comida, viu? Que esse povo gosta de um cuscuz, que gosta de um bolo. Bora lá, gente. Então... Hoje a gente vai começar nossa aula maravilhosa, tá? Tá todo mundo aí com o TD7, Vitória. Já estão em mãos, bora lá. Vou começar agora com o texto, certo? Esse texto vocês já conhecem, tá? É um texto que vocês já têm conhecimento, vocês já leram, mas a gente vai ler novamente porque algumas pessoas que estão assistindo não conhecem. Tá? E aí eu vou ler junto com vocês, me acompanhem. Vamos lá. De como um João de Barro anima as conversas no sítio. Numa casinha branca, lá no sítio do Pica-Pau Amarelo, mora uma velhinha de mais de 60 anos, chamada Dona Benta. Quem passa pela estrada e vê na varanda de cestinhas de costura ao colo e óculos de ouro na ponta do nariz, segue seu caminho pensando, que tristeza, viver assim, tão sozinha nesse deserto. Mas engana-se, Dona Benta é a mais feliz das vovós, porque vive em companhia da mais encantadora das netas, Lúcia, a menina do narizinho arrebitado. Ou narizinho, como todos dizem. Narizinho tem 7 anos, é morena como jambo. Gosta muito de pipoca e já sabe fazer uns bolinhos de polvilho bem gostosos. Na casa ainda existem duas pessoas, tia Anastácia, que carregou Lúcia em pequena, e Emília, uma boneca de pano bastante desajeitada de corpo. Emília foi feita por tia Anastácia, com olhos de retrô preto e sobrancelhas tão lá em cima que é ver uma bruxa. Apesar disso, o narizinho gosta muito dela. Não almoça nem janta sem a ter ao lado, nem se deita sem primeiro acomodá-la numa redinha entre dois pés de cadeira. Além da boneca, o outro encanto da menina é o ribeirão, que passa pelos fundos do pomar. Suas águas, muito apressadinhas e mexeriqueiras, correm por entre as pedras negras do limo, que Lúcia chama as tias Nastácias do Rio. Todas as tardes, Lúcia toma a boneca e vai passear à beira d'água, onde se senta na raiz de um velho
ingazeiro para dar farelo de pão aos lambaris. Não há peixe do rio que não a conheça. Assim que ela aparece, todos acodem numa faminteza. Gente, numa alegria, numa festa. Os mais miúdos chegam pertinho. O graúdo parece que desconfiam da boneca, pois ficam ressabiados a espiar de longe. E nem divertimento leva a menina horas, até que tia Anastácia apareça no portão do pomar e grite sua voz sossegada. Narizinho, vovó está chamando. O jardim de Dona Benta fica nos fundos da sala de jantar. Um verdadeiro amor de jardim, só de plantas antigas, fora de moda. Flores do tempo de sua mocidade, esporinhas, damas entre verdes, suspiros, orelhas de macaco, dois pés de jardim, de cabo e outros, muito velhos e jardim manga. Plantado na calçada e a subir pela parede, o velhíssimo pé de flor de cera, planta que os modernos já não plantam porque custa muito a crescer. Até cravo de defunto existe lá, flor com que narizinho implica por ter cheiro de cemitério. E o pomar? O pomar fica nos fundos da casa, depois do quintal da cozinha, onde há um galinheiro, um tanque de lavas, de lava-roupas e puxado da lenha. O poço velho fora fechado depois que Dona Benta mandou encanar a aguinha do morro. Passado o quintal, vem o pomar. Aquela delícia de pomar. Porque as árvores são velhas. E árvore, quanto mais velha, melhor para a beleza e a frescura da sombra. Quem é que não gosta de estar assim, deitado naquela sombra maravilhosa, gente? É bom demais. Árvore nova pode ser muito boa para dar frutas bonitas, baixinha e fáceis de apanhar. Mas para a beleza, não há como uma árvore bem velha, bem craquenta, com os galhos revestidos de musgo, líquen e parasitos. É tão antigo aquele pomar que os vizinhos até caçoam. Vivem dizendo, o pomar da Dona Benta está tão velho que qualquer dia se põe a caducar. As jaqueiras começam a dar mangas e as mangueiras a dar laranja. Já imaginaram, gente, você chegar numa mangueira e comer laranja? É caducar mesmo, viu? Mas Dona Benta não faz caso. Não admite que se corte uma só árvore. Nem o pobre pé de fruta do conde, encarangado. O que quer dizer encarangado, tia? Doentinho. Ele já está triste, já está velhinho. Mas ela não deixa cortar, gente. Importante isso. Vamos lá. Dona Benta disse que cada uma delas lembra qualquer coisa da sua meninice ou mocidade. Este pé de laranja baiana, costuma dizer, foi o primeiro que tivemos aqui e dele saíram os enxertos dos outros. Naquele tempo, laranja baiana era uma grande novidade. A muda foi presente do defunto Zé das Lombrigas, um português muito trabalhador que morava numa chácara perto da vila. Impossível haver no mundo lugar mais sossegado e fresco e mais cheio de passarinhos, abelhas e borboletas. Como Dona Benta não admite pôr ali nenhum menino de xilingue, a passarinhada se sente à vontade para fazer seu ninho como se estivesse na Ilha da Segurança. Olha que lindo, gente. Os passarinhos todos aproveitando aquela maravilhosa, aquele maravilhoso pomar, aquelas árvores. Como Dona Benta não admite por ali nenhum menino de estilingue, a passarinhada se sente à vontade a fazer seus ninhos como se estivesse na Ilha da Segurança. O próprio bodoquê do Pedrinho não funciona no pomar. E que passarinhos existem lá? Que passarinhos são esses?
Ó, oh, tantos, muitos, no tempo o pomar enche-se de sabiás de peito vermelho, amigos de cantar, a célebre música do sabiá, que os pais vão ensinando aos filhotes, sempre igualzinha, sem a menor mudança. E há os açanhos, cor de cinza claro, e as saíras azuis, e as graúnas pretíssimas, e muito canário da terra, muito Papa capim, tisil, pintacilgo, rolinha, corruíra. Mas o rei do pomar é o João de Barro. Na paineira grande, bem lá no fundo, moram dois, num ninho feito de argila, em forma de forno e de assar pão. É o casal mais amigo possível. Não se largam nunca. Onde está um? Também está por perto o outro. Olha que lindo, gente. E se por acaso um se afasta um pouco mais, volta e meia, soltam uns gritos, como quem pergunta, onde você está? E o outro responde, tô aqui. Gente, vocês sabiam que o João de Barro é um pássaro que ele passa a vida toda com uma única companheira. Olha que lindo, olha que romântico. E isso está aqui nessa história. E de vez em quando canta junto àquele terrível dueto, que mais parece uma série de marteladas estridentes e alegres. Que coisa interessante, vovó, disse Pedrinho um dia, quando passava as férias no sítio. Repare que eles sempre cantam ou gritam juntos. Um faz uma parte, o outro faz o acompanhamento como no piano. E assim mesmo, são tão amigos que até para cantar, cantam a duas mãos. Como diz a boneca Emília, certo ano o casal resolveu construir um ninho novo em outro galho da paineira. E durante 15 dias, o divertimento dos meninos foi acompanhar de longe aquele trabalho. Os dois passarinhos traziam na beira do ribeirão um pelote de barro no bico e ficavam ali a colocar aquela massa no lugar próprio e a bicá-la 100 vezes para que ficasse sempre bem ligadinhas. Enquanto um se ocupava naquilo, o outro voava em busca de mais barro. Nunca estavam os dois no mesmo serviço. Revezavam-se. À tardinha, interrompiam o trabalho, cantavam o dueto com toda a força e depois se acomodavam no ninho velho. O mais curioso foi que depois de acabado o ninho novo, eles, em vez de se mudarem, resolveram fazer um segundo ninho em cima daquele. Quem primeiro notou isso foi o Visconde de Sabugosa, que foi todo assanhado contar a Dona Benta. Venha ver, disse o Sabuguinho. Eles terminaram ontem a construção do ninho novo, mas não se mudaram do velho? Em vez disso, estão construindo o segundo ninho sobre o novo, uma espécie de segundo andar. Dona Benta foi com os meninos e viu. Por que será, vovô? Quis saber, Pedrinho. Não sei, menino. Não sei, meu filho, mas os dois passarinhos devem ter lá suas razões. Eu sei, berrou Emília, é para alugar. E todos riram. Eu acho, disse Narizinho, que é para acomodar os filhotes quando chegarem ao ponto de voar. Isso não, observou Dona Benta, porque se os pais construíssem casas para os filhos, estes não aprenderiam a arte da construção e essa arte se perderia. É fazendo que se aprende. Mas então, esses passarinhos raciocinam, vovó. Tem inteligência? Está claro que tem, meu filho. A inteligência é uma faculdade que aparece em todos os seres, não só no homem. Até as plantas revelam inteligência. O que há é que a inteligência varia muito de grau. É pequeníssima nas galinhas e nos perus, mas já bem desenvolvida no João de Barro. E é um colosso num homem como Isaac Newton, aquele que descobriu a lei da gravitação universal. Uhul! E aí, meninos, gostaram? Esse texto é muito lindo, faz a gente lembrar de tanta coisa, principalmente agora, da gente viajar, é tão bom, né?
Então vamos lá, vamos começar com a nossa primeira questão. Quero só dizer para vocês que vocês vão conseguir entender direitinho, perfeito esse texto. Ele é muito fácil, mas uma dica da tia Chiarelli. Não entendi a questão, não entendi a palavra, a gente faz o quê? Volta para o texto, lê novamente, tá certo? Vamos lá. O texto pode ser classificado como sendo do tipo letra A, descritivo, narrativo, dissertativo, injuntivo ou argumentativo, gente? Me respondam aí, agora é com vocês. Vou colocar aqui, tá? Vamos lá. Letra B. Primeira questão, letra B. E por que é que ele é narrativo? Gente, vocês notaram que quando eu estava falando, eu estava contando uma história. Eu estava contando o momento em que a dona Benta mora ali próximo, temos um pomar e ela vai fazer uma descrição. Por isso que ele é narrativo. Quem colocou aí letra B, ó? B de bolo, B de bochecha, acertou. Bora lá para a segunda. Pode-se afirmar sobre Dona Benta. O que que a gente pode dizer sobre Dona Benta? O que é que está no texto? Vive triste por morar sozinha no sítio. Mora apenas com tia Anastácia. Tem dois netos, Narizinho e Pedrinho. Vive apenas com Emília, sua boneca de pano. Vive no sítio com Narizinho apenas. Cuidado com as pegadinhas. Cuidado com as palavrinhas que dão esse toque para a gente se confundir. Que letra aí vocês colocaram, gente? Fácil, essa tá assim do coração. Aqui letra C. C. Letra, a primeira letra B de bolo, a segunda letra, como disse o Alexandre, de cuscuz. De certeza passar no CMF. Vamos lá, terceira. A passagem que se referem a Emília é que a tristeza vive assim tão sozinha neste deserto, é morena como jambo, gosta muito de pipoca e já sabe fazer uns bolinhos de polvilho bem gostosos, e nesse divertimento leva a menina horas até que tia Anastácia apareça no portão do pomar e grite na sua voz sossegada: foi feita por tia Anastácia com olhos de retrôs preto e sobrancelhas tão lá em cima que é ver uma bruxa. Foi presente do defunto Zé das Lombrigas, um português muito trabalhador que morava numa chácara perto da vila. E aí, gente? A primeira letra A vai ser quem? Vai ser... Taran, taran. Eles estão falando sobre Dona Benta. A segunda letra B, estão falando sobre quem? Quem é que é morena como jambo, gente? É a tia Anastácia. Então, vamos lá. Foi feita por tia Anastácia com olhos de retrô preto e sobrancelhas tão lá em cima que é ver uma bruxa. E aí, tio Alexandre, quem foi que acertou essa? Ixi, vários. Ô, coisa boa. Gente, letra D, como diz tio Marcelo, doidinho dos pão. Vamos lá para a quarta questão. Nós temos aí, ó, relacione os personagens às suas falas. Quem foi que falou o quê, gente? Nós temos aí Pedrinho, Narizinho, Dona Benta, temos aí tia Anastácia, Visconde de Sabugosa e Emília. Vamos lá para a primeira. Eles terminaram ontem a construção do ninho, mas não se mudaram do velho. Em vez disso, estão construindo um segundo ninho sobre o novo, uma espécie de segundo andar. Quem foi que disse isso, gente? Essa tá fácil. Essa a gente leu agora, nesse instante. E aí, quem foi que leu? Quem foi que falou isso, gente? Quem foi que avisou para a família dos ninhos? Foi Pedrinho, Narizinho, Dona Benta? Emília. Foi a Emília? Foi, letra B, eu tô dizendo aqui. Uma Emília, letra B. Foi a Emília, gente?
Visconde. Visconde, exatamente. Foi o Visconde. O Visconde. E ainda ele diz o seguinte, o Sabuguinho. Ele ainda colocou lá um adjetivo. Primeira vai ser 5. A segunda é para alugar. Quem foi que disse que é para alugar? Foi o Pedrinho? Foi a Emília ou foi a Marizinho, gente? Quem foi que deu essa ideia? Vamos lá. Foi a Emília. Foi a Emília que falou, gente. Então, aí, 6. Vamos conferir agora. Letra B, letra C ou letra E. A próxima. É para acomodar os filhotes quando chegarem ao ponto de voar. E aí, quem foi que disse isso? Narizinho? Pedrinho? Ou foi tia Anastácia? Foi a Narizinho, gente. Narizinho foi quem falou isso. Aí vamos para a quarta. Por que será, vovó? Quem foi que perguntou isso? Hein? Quem foi que perguntou? Quem foi? O Pedrinho, gente. Vai ser a primeira. E nós temos aí a próxima. Narizinho, vovó está chamando. Quem foi que chamou? Quem foi que disse isso? Narizinho, vovó está chamando. Foi tia Anastácia, gente. Tia Anastácia. Número 4. E o último. E agora a gente vai ver aqui. Porque se os pais construíssem casas para os filhos, estes não aprenderiam a arte da construção e essa arte se perderia. É fazendo que se aprende. Quem foi que disse isso, gente? Que fazendo a casa, eles não iam ensinar os filhotes, mas deixando que os filhotes fizessem, eles aprenderiam. Quem foi que disse isso? Dona Benta, que é a mais velha do sítio, que é a senhorinha com mais conhecimento, e aí vai ser o 3. Nós temos, no caso, quem respondeu aí a letra E, de Esculápio. Professora, que nome esquisito é esse? Vocês sabem o que quer dizer Esculápio? Eu vou dizer para vocês. Nada mais, nada menos, quando você chegar no Esculápio, você chama a pessoa de Esculápio. Nada mais, nada menos do que médico, gente. Quem foi aí para o médico, é só chamá-lo de Esculápio. É a mesma coisa. Ou então você pode dizer que é de Hemenegildo. Olha aí que nome bonito. Vamos lá para a próxima. Quinta questão. Agora a gente vai falar sobre o João de Barro. O que, que a gente pode afirmar sobre o João de Barro? O que, que o texto está dizendo? É o rei do pomar, bem lá no fundo do sítio, moram 2, num ninho feito de argila em forma de forno de assar pão. É o casal mais amigo possível, não se largam nunca. Onde está um, também está por perto o outro. Professora, já dá para a gente saber, certo? Mas a gente precisa lê o restante para ter certeza, gente. A gente nunca marca assim de primeira, não. A gente lê todas as questões, tá certo? Lê todas as alternativas. Aí sim, quando você tiver certeza, a gente acha, a gente, né, pensa que é a letra A, mas a gente não tem certeza. A gente precisa ter certeza. Então, dica da tia Chiarelli. Se você não sabe, volta para o texto. Se você está em dúvida, volta para o texto. Mas se você está achando algo, a vez agora é de você ter certeza do que você está marcando. Vamos para a letra B. Está tão velho que qualquer dia se põe a caducar. Foi presente do defunto Zé das Lombrigas, um português muito trabalhador que morava numa chácara perto da vila. O graúdo parece que desconfia da boneca, pois ficam ressabiados a espiar de longe. Todos acodem numa grande faminteza. Isso aqui eu até falei. Faminteza, quem lembra? É alegria. Quem foi que acudiu lá com faminteza? Quem foi?
Lembram? Foram os peixinhos, gente. Mas aí a gente quer quem? O João de Barro. Que letra foi aí, gente, que vocês marcaram? Agora vocês vão marcar com certeza. Letra A. Letra A de abraço. Olha que coisa boa, tá todo mundo precisando daquele abraço gostoso. Abraça a mamãe, abraça o papai, dá muito carinho. Então, A de abraço. Vamos lá para o próximo. Sexta. A façanha apresentada pelo João de Barro, que mexe com a narrativa e justifica o título do texto, é: a aparição de um casal de João de Barros no sítio. O casal de João de Barros, após terminarem o ninho, não se mudaram, mas iniciaram a construção de um novo ninho em cima daquele. O fato do João de Barro querer ser o rei do pomar. O fato do João de Barro querer construir um ninho no sítio. O João de Barro ter se mudado para o novo ninho construído nos fundos do sítio. E aí, gente? A façanha apresentada pelo João de Barro, que mexe com a narrativa e justifica o título do texto é... Vamos lá para o texto. Vambora. Cuida! Nós temos aí, ó, de como João de Barro anima as conversas do sítio. Qual a que vocês marcaram aí, gente? Letra B. B de bola, B de bolo, B de beijos. Então, quem colocou letra B acertou. Vamos para a questão 7. São aspectos que representam a vida rural. O que que representa a vida rural, gente? A vida no campo, essa vida simples. Vamos lá. O contato com a natureza e brincadeiras à margem dos rios. A agitação da cidade e contato com a natureza. Brincadeiras à margem dos rios. E moradia em condomínios. Cultivo de plantas e agitação da cidade. O contato com a natureza e moradias em condomínios. E aí, gente? Qual foi a que vocês marcaram fácil? Dada, assim, top de linha. Assim. Alô, Benício! Alô, Benício! Benício, meu chapa! Alô, Dante Penaforte do Fátima! Eita, que é gente do Gabriel Fátima. Satoshi, do Irmão Maria, que vai pro Fátima! Ai! Eita, que a concorrência aqui tá grande, viu? Negócio aqui bora, é Irmã Maria, gente. E Fátima, minha filha. Seis quero... Boca é bom, Papicu é bom, Irmã Maria é bom. Mas o seis, o Fátima e o Irmã Maria, o negócio é porque é perto um do outro. É perto, né? É perto, tá é perto. Certo. Eu gosto, eu gosto. Gente, eu quero todo mundo participando. O negócio aqui tá difícil. Vamos participar, gente. Tô aqui na frente. Compartilha, chama teus amigos, né? E vem pra essa live. Né? Tô aqui com o Alexandre e com a Mabiane. Eita, nós. É o melhor curso, é o melhor curso preparatório da cidade. Com é o Gantares, certeza. Meu filho. Patrocínio especial do Bolo Mix. Vamos lá, gente. Olha só. Essa daqui, a oitava questão, vocês precisam ter um olhar clínico, um olhar técnico. Então, vamos lá. O item em que todas as palavras em destaque são substantivos. A gente vai resolver isso aqui junto. Nós temos aí, ó, destaque são substantivos. Nunca estavam os dois no mesmo serviço, revezavam-se. Vamos lá. Letra A. Nunca estavam os dois no mesmo serviço, revezavam-se. Vamos para a letra B. Então, um se ocupava naquilo, o outro voava em busca de mais barro. Letra C. Está claro que tem meu filho a inteligência. É uma faculdade que aparece em todos os seres, não só no homem. Letra D. Mas então esses passarinhos racionam vovô, tem inteligência. Letra E. No tempo, o pomar enche-se de sabiás
de Peito Vermelho, amigos de cantar a célebre música dos sabiás que os pais vão ensinando aos filhos, sempre igualzinha, sem a menor mudança. Vamos explicar essa? Vamos, tia Chiarelli, vamos mostrar o que acontece aí? Letra A, gente, vou resolver aqui com vocês. Ó. Na letra A, nós temos a palavra estavam. Estavam, me digam aí no chat. Vamos lá, estavam vai ser o quê? Verbo. Próxima palavra, serviço. Serviço vai ser substantivo. Pode ser essa, gente? Jamais. Essa, ela vai ter o verbo e o substantivo. Letra B. Enquanto um se ocupava naquilo, a palavra enquanto vai ser o quê, gente? Me ajudem, a pessoa assim, de vez em quando sofre amnésia. Enquanto vai ser o quê? Quem sabe? Vai ser conjunção, tá certo? E o próximo barro vai ser substantivo. Gente, o que é o substantivo? É aquela palavra que ela vai dar nome aos seres e aos objetos. Letra C. Nós temos aí, está claro que tem, meu filho, a inteligência. Inteligência vai ser o quê, gente? Inteligência vai ser substantivo. E, no caso, homem vai ser também substantivo. Ou seja, a gente encontrou o quê? A nossa questão. C de cuscuz. Quem tá com fome aí? Sede café. Eu tô com fome, gente. Um cuscuz e um copo de suco de maracujá. Porra de acho. Vamos lá. Né? Mas então, esses passarinhos racionavam. Passarinhos vai ser o quê? Passarinhos vai ser substantivo. E racionavam. Racionavam vai ser verbo. Letra E e última, vamos lá. No tempo pomar, dá nome ao lugar. Nós temos aí o pomar vai ser substantivo. E o próximo igualzinho vai ser quê? O diminutivo de igual, nós temos aí um adjetivo. Vamos para a próxima. Próxima também está na mesma linha. A gente precisa analisar direitinho essa questão. Então, vai na mesma linha, a gente vai resolver agora. Deixa eu só apagar aqui essa questão. Enquanto isso, vou mandar um alô aqui pra galera, tem mais alô aqui, só que tem alô agora. Deixa eu mandar aqui um alô pra Ana Gilza, pra Mônica Colares, pra Regiane, pra Adriana Pian, pro Jair Sampaio, pra Luciana Oliveira. Deixa eu mandar um alô pro Vitor Hugo, do Barbosa de Freitas em Santos Dumont. É, o Davi da Silva, a Marina Porto, do Irmã Maria, vai Chiarelli! Vamos lá, gente. Voltando para cá. Questão 9. Nós temos aí. As palavras estão, respectivamente, classificadas de forma correta em. Ele está classificando essas palavras. Então, você vai ter também que analisar. No caso, ele diz, na letra A, que tristeza viver assim tão sozinha neste deserto. Ele diz que nós temos aí substantivo e adjetivo. Letra B. E nesse divertimento, leva a menina horas até que tia Anastácia apareça. No portão do pomar e grite na sua voz sossegada, substantivo e pronome. Será que é, gente? Será que está certo? Letra C. É pequeniníssima. Pequeníssima nas galinhas e nos perus, mas já bem desenvolvida no João de Barro.
verbo e substantivo. Letra D, até as plantas revelam inteligência. Verbo e substantivo. Letra E, resolveram fazer um segundo ninho em cima daquele. Verbo e pronome. E agora, gente, qual foi a que vocês marcaram? Eu vou esperar vocês marcarem, vou esperar vocês resolverem, e aí sim eu vou começar a analisar a questão. E aí, tia Mabiane, qual foi a que eles responderam? Bora, meu povo. D de doidinho dos pão. Olha aí, certíssimo. Quem foi, quem foi? Foi todos? Ô, oh, coisa boa. É aluno o quê? É aluno Antares. Irmã Maria. E a Irmã Maria que vai pro Fátima. Eles será? Fazem um estágio no Irmã Maria para depois ir pro Fátima. Eita, rapaz. O negócio tá difícil aqui, viu, gente? Vamos lá. Tristeza. Nós temos aí substantivo. Deserto. Nós temos aí substantivo. E aí, no caso, está dizendo que é substantivo e adjetivo? Errada, completamente errada. Na letra B, nós temos aí, ó, divertimento. Divertimento, divertimento e apareça. Divertimento, no caso, vai ser substantivo, ok. Mas e apareça vai ser o quê, gente? Verbo. Se é verbo, essa questão também aí, essa alternativa também está errada. Então, vamos para a próxima. A letra C diz o seguinte, o é e o bem. Vamos lá, letra E do bem. E bem, vai ser o quê? Letra E, o E aqui vai ser substantivo, vai ser verbo, vai ser adjetivo, vai ser o quê, gente? Verbo. Vai ser verbo. E o bem vai ser o quê? Vai ser advérbio. E para ser mais preciso, advérbio de modo. E aí nós temos letra D, que vocês já acertaram. Revelam e inteligência, verbo e substantivo. Letra E, quem sabe, fala agora. Resolveram vai ser verbo. E segundo vai ser número ordinal. O que diabo é ordinal? Me diz você. Gente, número ordinal são os números que dão ordem, que fazem as sequências, tá certo? Ordem e hereditário. Por isso que ele diz segundo, um segundo ninho, porque tem o primeiro e depois tem o segundo. Vamos lá para a questão 10. Questão 9, letra D de doidinho dos pão. E a letra D, a décima questão agora. Vamos lá. Dos grupos de palavras, o item é que há apenas substantivo. Ele quer apenas o número... O que está apenas com substantivos. Então, vamos ver. Letra A diz o seguinte. Pequeníssima, moram e passarinho. Letra B, inteligência, assim e sossegada. Letra C, trabalhador, morava e chácara. Igualzinha, pequeníssima e sossegada. Letra E, engazeiro, pomar e João de... Barro. A la pergunta. Qual é a pergunta, professora? O que é o substantivo? Quem lembra? Mabiane, me diga aí se eles estão prestando atenção. O que é o substantivo? Não, eu quero é que eles me digam o que é o substantivo. Eu falei aqui. O que é o substantivo, gente? Que palavrinha é essa? Substantivo é a palavra... Ninguém. É o nome que se dá
Exatamente. As coisas dão, Marina, aos objetos e aos seres. Vamos melhorar aí. Substitui o coisa por objetos e seres, tá certo? Pode ser coisa também, mas bora melhorar o nosso vocabulário. Vamos lá. No caso, já disseram aí? Já responderam? Item E. Item E. Será que é item E de Hermenegildo Esculápio? Bora lá ver. Escolástica. Escolástica. Bora lá, gente. Nos grupos de palavras, o item E que é apenas o substantivo. Na letra A diz o seguinte... Pequeníssima é o quê? Adjetivo. Vou colocar só aqui, letra A, e vou colocando as letras, tá bom? Letra A. Nós temos aí adjetivo. Moram, verbo. Vou botar um vezinho. E passarinhos, substantivo. Na letra B, gente, vai ser o quê? Inteligência, substantivo. Assim vai ser... advérbio. E sossegada vai ser o quê? Adjetivo. Letra C. Nós temos aí trabalhador, que vai ser substantivo. Morava, verbo. Fácil. E o próximo, chácara, que é nome, o lugar onde eles estavam, substantivo. Na letra D, nós temos aí igualzinha, pequeníssima e sossegada. Os três são adjetivos. Os três são adjetivos. E a última, para tirar a dúvida de quem não conseguiu fazer essa. Igazeiro. Igazeiro, gente, é o nome que se dá a uma... há uma árvore. Pomar é o lugar onde as árvores ficam, onde tem árvores frutíferas. E o João de Barro, que é o nosso querido passarinho que constrói o seu ninho. Letra E. Todas são substantivos. Um é nome de árvore, um é nome de lugar e o outro é nome de um ser vivo. Vamos para a questão... Eita, adoro, olha que lindo. Esse texto, gente, quando eu li, eu disse, gente, eu adoro esse texto, que ele me faz lembrar da minha época que eu ia passar minhas férias em Quixeramobim, ou era bom demais. Só não conseguia subir nas árvores, porque as árvores eram imensas, aí não dava. Mas olha um negócio bom, vamos lá. Tu comia capitão lá, não era com toicinho? Eita, menino, capitãozinho. Capitãozinho, feijão com farinha, toicinho. Gente, quem não sabe o que é o capitão, o capitão é você pegar o feijão, assim que ele termina de ser cozido, você coloca farinha, aí você faz aquele bolinho e come. Gente, não tem coisa melhor. Juntava lá em casa, pra você ter ideia, juntava assim a turminha. Era minha filha, minha irmã, o resto dos sobrinhos todos. E era fazendo... É bom demais. Tudo com remédio e barriga d'água. Ora, menino, uma aguinha. O copo de cajuína, São Geraldo. São Geraldo! Gente, eu acho que o Alexandre tá com fome, viu? Certeza. Alexandre Monte, um abraço a você. Um beijo, viu? O Alexandre Monte adora capitão. A mãe dele faz a Cláudia, aquele capitão gostoso, com toicinho... com a farinha d'água, o bicho bom. Um copo de cajuína, tá bom, São Geraldo. Tá bom, tá bom. Alô, cajuína. Alô, Márcio do Bolo Mix. Daqui a pouco, gente, eu vou sair daqui com meu pãozinho, um feijãozinho desse. Mas bora lá, voltando pra cá. Vamos, Piatichan, bora lá. Cidadezinha qualquer. Casas entre bananeiras. Mulheres entre laranjeiras. Pomar, amor, cantar. Um homem vai devagar, um cachorro vai devagar, um burro vai devagar. Devagar, as janelas olham. Eita vida besta, meu Deus. E aí, gente? Olha que bonita essa,
essa poesia do Carlos Drummond de Andrade, ele faz isso com a gente. Ele faz a gente relembrar dessas coisas boas, dessas pequenas coisas. Então, a partir daí, eu já estou dando a dica. Já estou falando para vocês. Olha só. Sobre o texto 1 e 2, pode-se concluir que retratam a vida na zona rural, retratam a vida numa grande cidade. O primeiro retrata a vida numa grande cidade, enquanto o segundo retrata a vida rural. O primeiro retrata a vida rural e o segundo retrata a vida numa cidade grande. Não se pode afirmar que o texto 2 retrata a vida na zona rural. Eita, essa daí foi pesada. E aí, gente? Com vocês agora. Tia Mabiane, essa foi assim, fácil. Conseguiram compreender? Letra A. De amor. De acertei. De aprovação no CMF, gente. Olha aí. Letra A. Retratam a vida na zona rural. Vamos lá para o texto 2. O texto 2 é predominantemente narrativo, poético, argumentativo, persuasivo ou informativo, gente. Essa também a gente tem só que analisar um pouquinho. Cidadezinha qualquer, casas entre bananeiras, mulheres entre laranjeiras, pomar, amor, cantar. Um homem vai devagar, um cachorro vai devagar, um burro vai devagar, devagar as janelas olham. Eita vida besta, meu Deus. E aí ele pergunta, por que que ele faz essa pergunta, gente? Porque, no caso, você pode dizer, tia, mas pode ser narrativo? Qual é a perguntinha delicada que ele faz que você precisa prestar atenção? O texto 2 é predominantemente. Ou seja, o que é que predomina mais nesse texto? É a letra... Tia Mabiane, conseguiram aí? Vamos lá, letra B, gente. Ele é poético. E por que que ele vai ser poético, gente? Porque ele usa de figuras de linguagem. Nós temos uma figura de linguagem aí. Um homem vai devagar, um cachorro vai devagar e um burro vai devagar. Tem uma figura de linguagem chamada gradação. Além disso, você tem aí a rima. Você consegue ver que tem uma musicalidade nessa poesia aí. Por isso que ele vai ser poético. Vamos para o próximo. Sobre o texto 2, pode-se concluir que o poeta não conhece a vida numa pequena cidade. A vida na cidadezinha é agitada. O poema retrata o ritmo sossegado numa pequena cidade. O poeta retrata a vida urbana. E aí, gente? Letra E. As pessoas não seguem o ritmo da cidade? Letra... Taran, taran, fácil. O que é que você pode concluir desse texto? Que o poema retrata o ritmo sossegado numa pequena cidade. Como é que é na pequena cidade, gente? Nas cidades pequenas, elas não são como, por exemplo, Fortaleza. Fortaleza é uma cidade grande, ela é uma metrópole. E aí ela tem muito barulho, ela tem muito carro, ela tem muita gente, ela tem aglomerações. Agora não, porque está todo mundo em casa, todo mundo estudando direitinho, bonitinho, usando máscara, álcool em gel. Mas, no nosso dia a dia, essa cidade, ela é uma loucura. E a cidadezinha pequena, não. A cidadezinha pequena, ela é pacata. Todo mundo acorda cedo. Todo mundo toma aquele cafezinho de manhã cedinho e vai fazendo suas coisas. Quando chega à tarde, pega aquela redezinha, vai dormir, vai descansar, tá? Dorme cedo, 6 horas, 7 horas, né? O galo já começa a ir se aquietar, já ir dormir. Para 5 horas da manhã, tá aperreando a gente de novo. Então, assim, essa cidadezinha pequena e sossegada que ele está falando nesse texto. Letra C, de certeza, passar no CMF. Tá? Vamos lá para 14. A na segunda estrofe. Lembram o que é a estrofe, gente? Primeira estrofe são os conjuntos dos
Três versos são as linhas, gente, que estão aí. No segundo, na segunda estrofe, nós temos quatro versos. Vamos lá. Nós temos aí quantos substantivos? Quatro substantivos? Cinco substantivos? Seis substantivos? Sete substantivos ou oito substantivos? Nós temos aí, vamos contar. Um homem vai devagar. Homem. Essa questão aqui, questão 14. O homem é próximo. Um cachorro vai devagar. Nós temos cachorro. O burro vai devagar. Nós temos o burro. O burrinho. E o último, devagar as janelas olham. Janelas. Olhem aí. Então, nós temos quantos? Letra A de amor. A de aprovação. Letra A. A de amor. B de baixinho, C de coração. D de docinho, E de escola. Vamos lá, gente. Bora. A Xuxa, vamos lá. 15. Tia Chiarelli baixou a Xuxa nela. Não foi, gente? Vamos lá. O último verso retrata que? Letra A. O poeta gosta da vida numa pequena cidade? A vida numa pequena cidade é desejada pelo poeta? O poeta prefere a vida nas cidades pequenas? O poeta não conhece a vida numa pequena cidade? Ou o poeta não gosta do sossego da vida numa pequena cidade? Essa daqui, gente, é só um detalhezinho. Eita vida besta, meu Deus. E aí, no caso, gente, o poeta gosta da vida numa pequena cidade? Ele está pedindo para você dar uma olhada no que ele diz na última. Veja bem, o que é que ele quis dizer com essa última? Gente, é porque você está numa cidade que não tem perspectiva de vida, né? Porque você só faz o quê? Acorda de manhã cedo, vai trabalhar e quando chega à tarde você está dormindo, à noite você espera o dia chegar. E assim sucessivamente. Então, essa cidadezinha, gente, ela não tem tanta perspectiva de vida. Você vive para o dia de amanhã, a verdade é essa. Então, ele acha, então ele não gosta desse sossego da cidade. Ele é igual a professora Chiarelli. Se a cidade não tiver um cinema, a Chiarelli não mora nessa cidade, né? Eu gosto de canto que tenha ruge-ruge mesmo. Cidade sossegada é só para a gente descansar, final de semana, né? Descansar um pouquinho da correria do dia a dia. Mas é a mesma coisa que ele está dizendo aqui, ó. O poeta não gosta do sossego da vida numa pequena cidade. Nesse caso aqui, gente, é porque essa cidade ela é parada demais. É isso que ele quis dizer, tá bom? Letra E de Hermenegildo. Escolástica. Escolástica. Bora para uma. Essa daqui é uma música. Pena que eu não sei cantar, gente. Senão eu tava aqui, ó, cantando para vocês. Casa no campo. Eu quero uma casa no campo onde eu possa compor muitos rocks rurais e tenha somente a certeza dos amigos do peito e nada mais. Eu quero uma casa no campo onde eu possa ficar no tamanho da paz. E tenha somente a certeza dos limites do corpo e nada mais. Eu quero carneiros e cabras pastando solenes. No meu jardim, eu quero o silêncio das línguas cansadas. Eu quero a esperança de óculos e um filho de cuca legal. E eu quero plantar e colher com a mão a pimenta e o sal. Eu quero uma casa no campo, do tamanho ideal, pau a pique, sapê, onde eu possa plantar meus amigos, meus discos e livros e nada mais. Onde eu possa plantar meus amigos, meus discos, meus livros e nada mais. Onde eu possa plantar meus amigos, meus discos e meus livros e nada mais. Olha que legal, gente, você poder plantar seus
amigos. Professor, ele está querendo enterrar esse povo? Não, gente, ele não está querendo enterrar o povo, não. Nesse caso, ele quer estar junto, na mesma terra que eles, no mesmo lugar que eles, tá? Vamos lá. 16. A letra da música retrata o desejo do poeta em viver no campo, conhecer o campo, visitar uma casa no campo, não morar no campo ou estar próximo a grandes agitações. E aí, gente, nós temos viver no campo, conhecer o campo. Professora, não sei, não entendi nada da música. Vamos para a música, bora? De novo, eu quero uma casa no campo, onde eu possa compor muitos rockins rurais e tenha somente a certeza dos amigos do peito e nada mais. Nós temos aí a letra A de aprovação, né? Letra A. Fácil. Quem? Hanna. Obrigada, Hanna. Rapaz, pessoa. Eu tô, lógico, olha aí, loira, né? Vamos lá. Só com algumas fofuras a mais, né? Vamos lá. E pouco dinheiro no bolso, né? Eu queria só o salário da Xuxa, precisava mais nada. Vamos lá, gente. Questão 17. Na passagem, eu quero uma casa no campo onde eu possa ficar no tamanho da paz. Pode-se concluir que o poeta deseja grandes agitações. O poeta acredita que a vida no campo o trará paz. A paz não pode ser encontrada na vida no campo. O poeta não associa vida no campo e paz, ou a paz independe da vida no campo. E aí, gente? E aí, bora? Um, dois, rápido, como quem rouba. B. B de bolo. Beijinho. Bochecha. B de bora pra frente. Bora. Bora, meu povo. Letra B. Cuida. Vamos pra questão 18. Estamos quase. Já terminando esse primeiro TD e a gente vai já para o próximo. Já, tio Alexandre. Vamos lá, questão 18. A última estrofe da letra da canção retrata a ambição, pois demonstra a vontade de possuir muitos bens. O egoísmo, já que apresenta a vontade exclusiva para o poeta. A simplicidade, uma vez que não precisa de muito para viver, o apelo aos bens materiais como condição para a felicidade, o exagero, pois apresenta vários elementos condicionantes para a sua vida. E aí, gente? Essa é fácil, eu já dei várias dicas aí. Se a gente está falando sobre casa no campo, a gente está falando sobre sossego. Eu quero uma casa no campo onde eu possa ficar no tamanho da paz. Gente, o que é a paz? É você estar num lugar que não tem barulho. A única coisa que você escuta é aqueles passarinhos lá longe. É o riacho passando, o rio passando, o pessoal conversando nas portas. É aquela pracinha tranquila que você senta lá para falar da vida do povo, lógico, né? Antares, ninguém fala de ninguém aqui, né? Jamais. Os meninos são todos amigos. Vamos lá, gente. Letra C. A simplicidade, uma vez que não precisa de muito para viver. Ou seja, só essa tranquilidade, esse sossego, uma redinha, uma casinha no campo, tá ótimo. Letra C. Vamos para a questão 19. Infância, adoro. Mais uma do Carlos Drummond de Andrade.
Meu pai montava cavalo, ia para o campo. Minha mãe ficava sentada cozendo. Meu irmão pequeno dormia. Eu sozinho, menino entre mangueiras, lia a história de Robinson Crusoe, comprida história que não acaba mais. No meio-dia, branco de luz, uma voz que aprendeu a ninar nos longes da senzala e nunca se esqueceu. Chamava para o café, café preto que nem a preta velha, café gostoso, café bom. Minha mãe ficava sentada, cozendo, olhando para mim. Psst, não acorde o menino, para o berço onde pousou um mosquito. E dava um suspiro de fundo. Lá longe, meu pai campeava no mato sem fim da fazenda. E eu não sabia que minha história era mais bonita que a de Robinson Crusoe. Gente, tem uma palavrinha aqui que eu achei bonita, mas que a gente quase não utiliza, principalmente aqui no Ceará. Mas o tio Alexandre me lembrou, né, que eu tomo chimarrão e conheço a cultura do Rio Grande do Sul. E no Rio Grande do Sul eles ainda usam essa palavra. Campear é estar no campo. Lá eles fazem muito churrasco no campo, mas eles também andam muito a cavalo. Esse campear aí é esse pai que estava andando pelo campo, devia estar cuidando da fazenda, devia estar cuidando dos cavalos, cuidando das vaquinhas, tirando leite. Então, esse campear aí é andar pelo campo. Tá? Vamos lá. O poeta apresenta alguns elementos característicos da vida no campo. Alguns desses elementos são encontrados nos versos abaixo. Exceto, cuidado com essa palavra. Exceto quer dizer aqui não, que não está no texto, que não está sendo caracterizado da vida no campo, tá certo? Lia a história de Robinson Crusoe. Meu pai montava cavalo e ia para o campo. Lá longe, meu pai campeava, eu sozinho, menino, entre mangueiras, no mato sem fim da fazenda. Só que, gente, ele dá uma dica. No começo, ele diz, lia a história de Robinson Crusoe. Até aí, tudo bem. Só que lá no finalzinho, ele diz o quê? E eu não sabia que minha história era mais bonita que a de Robinson Crusoe. Ou seja, o que acontece quando ele estava lendo a Robinson Crusoe? Ele saía do campo, tá? Ah, tá certo. Então, aí, gente, olha só. Nós temos, o poeta apresenta alguns elementos característicos da vida no campo. Ele quer a que não faz essa característica. Qual é a letra, gente? Letra... Tararam, letra A de aprovados. Tem um aluno, a Jade, ela pediu só para tu explicar que ela é 18, bem rapidinho. 18, 18. Pronto. Jade, é o seguinte, gente, ó, a última estrofe da letra da canção retrata. O que que ele quer nessa última estrofe? Olha só. Meus discos, meus livros e nada mais. Ou seja, se você está com seus livros, você está com seus discos, você está escutando uma música e você está sossegado, você está tranquilo. Onde eu possa plantar meus amigos? Onde é que ele está? Ele está no campo. Lá no comecinho, ele diz o seguinte, eu quero uma casa no campo onde eu possa compor meus rocks rurais e tenha somente a certeza dos amigos do peito e nada mais. Gente, ele sempre está voltando a estar com os discos, estar com os livros dele e ele está sossegado, sem pensar mais em nada além disso. Então, olha, a última estrofe da letra da canção retrata a ambição, pois demonstra a vontade de possuir muitos bens. Nesse caso, ele não está querendo, ele já tem, ele quer só aproveitar, ele quer se deleitar com isso. A ambição não, a ambição ele é um desejo desenfreado de ter algo. Nesse caso, ele não está tendo isso, ele não está falando sobre isso.
o egoísmo, já que apresenta a vontade exclusiva para o poeta, ele não está sendo egoísta aí, porque ele não diz que é só meu. Ele diz que quer estar com os amigos dele. Quando eu cheguei aqui para vocês, eu disse assim, é um abraço, abracem a mãe de vocês, abracem o pai de vocês. E é isso que ele quer. Ele quer o aconchego desses amigos. A simplicidade. O que é essa simplicidade? Ele só está vivendo, gente, com o disco, com a única coisa que ele se preocupou, o disco dele, os livros e os amigos, né? Só. Olha que coisa mais simples. Ele não quer mais além. Ele não quer um carro, ele não quer um smartphone, ele não quer um computador de última. Ele quer só isso, os discozinhos dele para ele escutar. O apelo aos bens materiais como condição para a felicidade? Não, a gente não está falando sobre esse desejo. E o exagero, pois apresenta vários elementos condicionantes para a sua vida? Não, como eu falei, é uma questão mais emocional, tá certo? Pronto, então vamos lá para a questão 20. O poeta apresenta satisfação por ter vivido sua infância no campo. Este sentimento é apresentado na passagem. Vamos lá. Eu sozinho, menino entre mangueiras, li a história de Robinson Crusoe, comprida história que não acaba mais, minha mãe ficava sentada cozendo, olhando para mim. Psiu, não acorde, menino. E dava um suspiro que fundo. E eu não sabia que minha história era mais bonita que a de Robinson Crusoe. E aí, gente? O poeta apresenta satisfação. Que satisfação? O que quer dizer satisfação? Quer dizer prazer naquilo que ele estava vendo, naquilo que ele estava vivenciando. Que era estar com a mãe, com o irmão, estar ali naquele lugar, com aquelas pessoas que ele ama. No caso, nós temos aí letra E de Esculápio, de Escolástica, como diz Alexandre. No mais 20, letra E de Esperança, Luiz Miguel. Exatamente, esperança de passar, mas não precisa de esperança, porque vocês têm com certeza, concordo com você, tá? Luiz, a gente precisa ter um pouquinho realmente de esperança, que já vai todo mundo estar junto, misturados, todo mundo abraçado, todo mundo brincando, conversando e rindo bastante, juntos, né? Se bem que a gente está junto e misturado aqui de qualquer jeito. Então, a gente vai agora para o segundo TDzinho, TD8. Vocês vão, nesse momento, pegar aí o TD8. Vou pegar aqui o meu... também. Vou dar aqui mais um alô para aqui no meu paletó aqui, papel, porque meu paletó tá em bolso, certo? Eu quero mandar aqui um alô para Sofia Maria Marrocos, o Ariel Menescal, a Gabriela Maia, a Hanna Fernandes e a Hanna Fernandes, que chamou a tia que era de Xuxa, é. Daqui a pouco, 11h40, tem um encontro com a Sabrina, a bicampeã lá do negócio lá, viu, gente? Daqui a pouco você perde, já. Cálculo mental, é, a Sabrina Kanashiro, 11h40 no Meet, terminou aqui, 10 minutinhos, depois você vai beber água, você vai acompanhar lá esse Meet, tem esse encontro com a Sabrina, hein? Não fica gravado, não. Daqui a pouco vai ser super legal. Eu também vou assistir a Sabrina Kanashiro nesse encontro, fazer várias perguntas para ela, hein, gente? 11h30 no Meet. Procurem. Tá no app, né? No app já foi o convite para todo mundo do CMF e para você também de alguma série que perdeu, vai ter também com ela daqui a pouco, 11h40, esse super encontro, certo? Vamos ao TD2, daqui a pouco tem o sorteio de mais uma caixa de chocolate e lembrando, amanhã tem simulado, 8 da manhã até 12h30, valendo a maior pontuação, um super ovo de Páscoa, então não perca amanhã o super simulado do CMF. Você que foi a maior premiação tem esse ovo de Páscoa incrível aqui, patrocinado pela Coco Bambu. Aguarde. Primeiro, você que fizer o primeiro lugar,
Você vai receber na sua, você vai buscar na sede, ou então se for perto, a gente vai deixar na sua casa esse super ovo de Páscoa, o primeiro lugar do simulado amanhã, hein? 8 horas, no site da escola, hein? colegiantares.com.br/cmf, aberto ao público. Pede pro teu amigo ir lá e fazer o simulado, hein? Vamos lá, o TD8 agora com a professora Chiarelli. A gente continua aqui só mandando os alôs pra galera. Bora nós, vamos lá. Cunha, a via, bora. Cuida. Pegaram já aí, gente? Estão todo mundo com TD? Bora lá, vou só apagar aqui, tá certo? Então já saí, já tomaram aguinha, já deu tempo. E aí vamos para o nosso TD8. Também é um outro texto que vocês conhecem, é uma história maravilhosa. Alice. Alice no País das Maravilhas. Um alô para Alice. Tudo bem? Você está por aí, Alice? Dá um oi. Vamos lá. Bora. Cuida. Na toca do coelho. Alice estava começando a se cansar de ficar ali sentada ao lado da irmã, na margem do riacho, e não ter nada para fazer. Uma ou duas vezes espiava o livro que sua irmã estava lendo, mas não tinha figuras nem diálogos. E para que serve um livro sem figuras nem diálogos? Pensou Alice, assim meditava com seus botões, tanto quanto podia, porque o calor aquele dia era tal que ela se sentia sonolenta e entorpecida. Se o prazer de fazer uma guirlanda de margaridas valeria o esforço de levantar-se e colher as margaridas, quando de repente um coelho branco com olhos rosados passou correndo perto dela. Não havia nada de tão notável nisso. Nem Alice achou tão estranho ouvir o coelho murmurar para si mesmo. Ai, meu Deus, estou muito atrasado. Quando pensou nisso, bem mais tarde, ocorreu-lhe que deveria ter estranhado. Porém, naquele momento, tudo lhe pareceu perfeitamente natural. Mas quando o coelho tirou um relógio do bolso do colete, deu uma olhada nele e acelerou o passo, Alice ergueu-se, porque lhe passou pela cabeça que nunca em sua vida tinha visto um coelho de colete, e muito menos com relógio dentro do bolso. Então, ardendo de curiosidade, ela colheu atrás dele, campo afora. Correu atrás dele, campo afora, chegando justamente a tempo de vê-lo sumir numa grande toca sobre a cerca. No instante seguinte, Alice entrou na toca atrás dele, sem ao menos pensar em como é que iria sair dali depois. A toca do coelho, no começo, alongava-se como um túnel, mas, de repente, abria-se como um poço. Tão de repente que Alice não teve um segundo sequer para pensar em parar. Antes de se ver caindo no que parecia ser um buraco muito fundo. Ou o poço era profundo demais, ou ela caía muito devagar, pois teve tempo de sobra durante a queda para olhar em volta e perguntar-se o que iria acontecer em seguida. Primeiro tentou olhar para baixo para ver aonde estava indo, mas estava escuro demais para ver qualquer coisa. Então olhou para as paredes do poço e notou que estavam cheias de armários e prateleiras. Aqui e ali via mapas e quadros pendurados. Enquanto passava perto de uma das prateleiras, um pote tinha o rótulo geleia de laranja. Eita fome! Mas para seu desapontamento, e estava vazio, não quis jogar fora o pote, com medo de acertar mortalmente alguém lá embaixo. Então, esforçou-se como colocá-lo de volta em uma das prateleiras enquanto passava. Bom, pensou Alice, depois de um tombo desses, não vou achar nada demais cair de uma escada. Todos lá em casa vão pensar que fiquei muito corajosa. Não lhes vou contar nada, mesmo se cair do telhado, o que era bem possível que acontecesse. Lógico, é igual a mim, uma pessoa desastrada, né? Vive caindo. Mas do
tudo bem. Caiu, caído, caindo. Esta queda não acabaria nunca. Queria saber quantos quilômetros já desci nesse tombo todo. Disse então em voz alta. Devo estar chegando perto do centro da Terra. Deixe-me ver. Devem ser uns 6 mil quilômetros por aí. Menino, mas a queda foi grande, viu? Foi imensa. Bora lá, gente. Vamos para a primeira questão. O texto retrata um dos primeiros momentos de Alice no País das Maravilhas. Pode-se inferir. O que quer dizer inferir, gente? Deduzir. O que é que você pode deduzir da linguagem do texto? Qual é a linguagem utilizada nesse texto, gente? A gente já trabalhou isso aqui. Linguagem verbal, linguagem verbal e linguagem não verbal. Também trabalhamos a linguagem oral e a linguagem formal. A linguagem oral é a do dia a dia, do nosso dia a dia. E a linguagem formal é aquela linguagem que você tem mais apreço às regras da gramática, tá? Então, você vai agora comigo. Olha só, usa uma linguagem tipicamente coloquial, ou seja, uma linguagem do nosso dia a dia, retrata a fala das pessoas no seu dia a dia. Usa uma linguagem formal, procurando seguir as regras da gramática. Utiliza uma linguagem técnica. Esse texto ele é técnico, gente? Próprio dos cientistas e estudiosos de determinadas áreas do conhecimento. Insere uma linguagem cheia de traços de gírias, ou seja, uma linguagem própria dos guetos, uma linguagem própria dos grupos específicos. Por exemplo, grupo de surfista, grupo de jovens, grupo de crianças, cada um tem uma maneira diferente de falar com suas gírias. E aí, esse texto fala assim, utiliza uma linguagem antiga, arcaica, né, que a gente quase não consegue entender, cheia de expressões que não se usam mais no dia a dia. Pronto, gostei. Próxima vai ser, se for um D de discoteca. Alguém já ouviu falar nessa palavra? Discoteca. O Walkman, essa alternativa vai ser qual, gente? Letra A, letra B, letra C, letra D ou letra E? Fácil, fácil, fácil. Já dei a dica. E aí? Letra B de beijinho. Vamos lá, gente. Atenção, vai ser a letra B. Usa uma linguagem formal. Ou seja, o que é a linguagem formal? É a linguagem da gramática, tá certo? Então, quando você lê o texto, você pode ver que ele vai usar uma linguagem ela mais culta. É isso que a gente encontra nesse texto. Vamos para a próxima. Quinta. Vamos lá. 2. Uma passagem que mostra o que Alice pretendia fazer no instante em que o coelho passa apressado é... O que que pretendia Alice? Alice estava começando a se cansar de ficar ali sentada ao lado da irmã na margem do rio e não ter nada para fazer? E para que serve um livro sem figuras nem diálogos? Pensou Alice. Meditava com seus botões tanto quanto podia, porque o calor daquele dia era tal que ela se sentia sonolenta e entorpecida. Se o prazer de fazer uma guirlanda de margaridas valeria o esforço de levantar-se e colher as margaridas? Quando, de repente, um coelho branco com olhos rosados passou correndo perto dela, ou letra E, uma ou duas vezes espiara o livro que sua irmã estava lendo, mas não tinha figuras. E aí, gente, nós temos uma passagem que mostra o que Alice pretendia fazer no instante em que o coelho passa apressado. Nós temos aí letra
Tia Mabiane. Responderam? Alguém respondeu? Letra? D de doidinho dos pão. Pronto, quem mais? Respondeu letra D, ótimo. Vamos lá, vamos para o texto, gente. Uma passagem que mostra o que Alice pretendia fazer no instante em que o coelho passa apressado. Tá com dúvida, faz o quê? Volta para o texto. Vamos voltar para o texto. Calma, Luzia. Deixa eu só terminar essa questão que eu te respondo que é a discoteca. Vamos lá para o texto. B e D. Espera aí, vamos. Metade B e metade D. Gente, vamos lá então. Vamos novamente. Uma passagem que mostra o que Alice pretendia fazer no instante em que o coelho passa apressado é. Vamos, onde é que está? Vamos lá, olha só. Ele diz o seguinte: não havia nada de tão notável nisso. Nem Alice achou tão estranho ouvir o coelho murmurar para si mesmo. Ai meu Deus, estou muito atrasado. Quando pensou nisso, bem mais tarde, ocorreu-lhe que deveria ter estranhado. Porém, naquele momento, tudo o que lhe apareceu perfeitamente natural. Mas quando o coelho tirou um relógio do bolso do colete, deu uma olhada nele e acelerou o passo. Alice ergueu-se porque lhe passou pela cabeça que nunca em sua vida tinha visto um coelho de colete e muito menos com um relógio dentro do bolso. Então, ardendo de curiosidade, ela correu atrás dele, campo afora, chegando justamente a tempo de vê-lo sumir numa grande toca sobre a cerca. Tá aqui. Pensou Alice, assim meditava com seus botões, tanto quanto podia, porque o calor daquele dia era tão que ela se sentia sonolenta e entorpecida. Vamos lá. Questão 2, não é isso? Uma passagem que mostra o que Alice pretendia fazer no instante em que o coelho passa apressado. Gente, no caso, o que, que ele está querendo? Ela está fazendo o que antes dela vê-lo passar apressado. Então, vai ser nem a letra B e nem a letra D. Vai ser a letra C. Meditava com seus botões. Tanto quanto podia, porque o calor aquele dia era tal que ela se sentia sonolenta e entorpecida. Se o presente de fazer uma guirlanda de margaridas valeria o esforço de levantar-se e colher as margaridas. Ela estava pensando, gente, com os botões dela. Será que eu me levanto? Está tão bom aqui. Será que eu vou atrás das guirlandas? O que são guirlandas, gente? Guirlanda é um tipo de acessório, adereço que você usa nas portas no Natal. Então, ela estava em dúvida se ela levantava dali antes de passar apressado o coelho, tá certo? Vai ser a letra C. De cuscuz. Deu para entender aí, tia Mabiane? Pronto, vamos lá, gente. Questão 3. Alice lembrou que deveria ter achado esquisito. O que é que ela achou que tinha sido esquisito, gente? Que tinha que ter achado esquisito. E aí? Um coelho passar correndo à sua frente. Um coelho branco, ser branco com os olhos rosados, não perceber que um coelho passava por perto dela, o coelho murmurar dizendo estar atrasado, existir coelhos naquela região. E aí, gente? Hein? Vamos lá, olha só. Nós temos aí, no caso, letra D de discoteca. Agora eu digo o que é a discoteca. Discoteca, gente, é a mesma coisa que baile, que show hoje em dia. Hoje em dia, quando vocês vão para um show que tem alguma festa, vocês vão para um show, hoje em dia. Mas antigamente, do tempo da minha bisavó, né?
era discoteca. Você ia dançar numa disco, e hoje em dia a gente não tem, não usa mais disco. Hoje em dia são os pendrive com milhões de músicas. Antigamente era um disco de vinil, e esse disco de vinil, ele tinha só 7 faixas. Aí você tinha que mudar. Por isso que é chamado de discoteca. Vamos lá. D de discoteca. Vamos para a questão 4. No instante seguinte, Alice entrou na toca atrás dele, sem ao menos pensar em como é que iria sair dali depois. A passagem apresentada é um exemplo de que Alice tomou uma atitude cuidadosa, cautelosa, atenciosa, prevenida ou repentina. Cuidadosa e cautelosa, gente, é a mesma coisa, tá? Cautelosa e cuidadosa têm o mesmo significado. Atenciosa, ela estava dando mais atenção a esse fato. Prevenida, ela estava se prevenindo, se antecipando a algo que estava sendo feito. Ou vai ser repentina, de repente, assim, no ato, rapidamente. E aí, qual seria essa questão? No instante seguinte, Alice entrou na toca atrás dele, sem ao menos pensar em como é que iria sair dali. Se ela não deu tempo nem de pensar, gente, vai ser o quê? Repentina. No caso, letra E de escolástica, de esperança, como diz o Luiz Miguel. Esperança por dias melhores. Vamos lá. Quinta questão. Em A Toca do Coelho, no começo, alongava-se como um túnel, mas, de repente, abria-se como um poço. Tão de repente que Alice não teve um segundo sequer para pensar em parar. A passagem em destaque estabelece uma ideia de em relação à anterior. De que, gente? Consequência, causa, oposição, tempo e adição. Consequência, já disse para vocês. Consequência é o quê? Consequência vai ser efeito. Causa vai ser o quê? Causa vai ser o motivo, ou seja, tem que ter um motivo para ter a consequência. E aí nós temos oposição. Oposição tem um nomezinho chamado de adversidade, adversativa. Essa palavrinha vocês conhecem bastante, né? Que são as conjunções adversativas. E você tem que vai dar a ideia de contrário. Professora, mas como assim? Ideia de contrário? Gente, ideia de oposição. Se é oposição, você está contrário à opinião, contrário à outra frase que está no texto. Tempo, a gente sabe o que é tempo, não é isso? E a adição vai ser soma. Qual destas aí, gente, está correta? A partir daí, dessa explicação, agora ficou assim, clareou a vidinha de vocês. Agora vocês falam aí para mim que é a letra, tia Mabiane? Letra A, exatamente. Maria Eduarda. Oi, Maria Eduarda, antenadíssima. Segunda? Pronto. Pronto. Segunda questão é o seguinte, ó, uma passagem que mostra o que Alice pretendia fazer. O jogo de palavras está aí. O que, que ela pretendia fazer no instante em que o coelho passa apressado? Quando ele passa apressado, ela estava fazendo alguma coisa. O que, que ela estava fazendo, gente? Estava meditando com os botões. Por isso que vai ser a letra C e não pode ser a letra B. Porque antes ela estava, essa questão do livro, ela estava se referindo à irmã. O livro, aí foi uma opinião que ela deu. E a letra D, quando de repente um coelho branco, aí vai ser quando o coelho passa, tá? E não o que eles querem dar a Alice. A segunda é isso aí.
Vamos para a sexta questão. Bora lá. Mais alguma dúvida, tia Mabiane? Aí, não, só essa? Beleza. Então, vamos lá, gente. Na questão 6, ele diz o seguinte. Na expressão, deixe-me ver, devem ser uns 6 mil quilômetros. A pontuação serve para dar ideia de quê? A gente já viu isso aqui, gente. Mas, vamos lá, ó, deixe-me ver. Nós temos aí a pontuação. O que é que essa pontuação, dentro do texto, ela tem uma importância? Ela não está ali, ah, só porque é um ponto final, não. Ou uma vírgula, não. Ele tem um propósito. E que propósito é esse? Nós temos aí, deixe-me ver. Três pontinhos. Os três pontinhos a gente trabalha da seguinte maneira. Ele quer dizer algo que foi que não foi terminado. Pode ser um pensamento. Pode ser uma frase que não conseguiu se terminar ou que foi interrompido por alguém. Tá? Vamos ver se são alguma ou uma dessas. A interlocutora não irá continuar a mensagem. A interlocutora reflete sobre algo, depois continua a mensagem. Alice finaliza a ideia, expressa sem interrupções. Se eu acabei de dizer que os três pontinhos, ele é a interferência, é você interromper algo, então não pode ser essa letra C. Vai ser a letra... Vamos para a letra D. A mensagem não deveria ter sido transmitida. De maneira nenhuma. A mensagem é interrompida por outro personagem. E aí, gente? Letra B. No caso, a interlocutora reflete sobre algo, depois continua a mensagem, tá certo? Vai ser letra B de bolo, B de beijinhos. A interlocutora reflete, então é uma reflexão que ela parou no meio. E agora a gente continua. Sétima, na expressão, porque o calor aquele dia era tal que ela se sentia sonolenta e entorpecida, a palavra destacada pode ser substituída sem alteração de sentido por. E aí? Vai ser esperta, agitada, adormecida, cautelosa, eu já falei o que quer dizer aqui, gente. Cautelosa é com cuidado. Carinhosa, ela estava afetuosa com alguém? E aí, a expressão, porque o calor aquele dia era tal que ela se sentia sonolenta e entorpecida. Entorpecida vai ser adormecida. Ela não estava sonolenta? Professora, eu não sei o significado. O que, que a gente faz? A gente lê o texto. E essa palavra você tem que ver pelo contexto. É isso que você vai fazer. Não precisa ficar apreensivo, não. Se você não conhece o significado daquela palavra. É só você ter calma, ler direitinho e observar o que, que o texto quer dizer. Se ela está sonolenta, ela vai querer o quê? Dormir, gente. No caso, letra C, adormecida. Vamos para a questão 8. Alice corre atrás do coelho. Palavra encontrar alguém para ajudá-lo, para salvá-lo, por curiosidade ou para brincar com ele. E aí, Alice corre atrás do coelho. Essa também é muito fácil, facílima essa. Alice corre atrás do coelho por curiosidade. Para onde é que esse coelho vai? Né? Aí ela foi atrás do coelho. Letra D de discoteca. Vamos lá. Um chá de loucos. Vamos para o texto 2. Havia uma mesa posta na frente da casa sobre uma árvore, a lebre de março e o chapeleiro tomava chá. Um dormundongo estava sentado entre eles, profundamente adormecido. Opa, gente, eu acho que eu pulei uma, não pulei? Vixe, pulei. Vamos lá. Questão 9.
Eu estava estranhando, que eu disse que eu não tinha resolvido. Bora lá. Questão 9. A expressão em que aparece uma interjeição, muito importante. O que é uma interjeição, gente? Interjeição, ela vai ser uma palavra que ela expressa emoções, sensações, ordem e apelo. E aí é usado algumas pontuações para isso. Então, falando sobre isso, vamos para a letra A. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, estou muito atrasado. No instante seguinte, Alice entrou na toca atrás dele, sem ao menos pensar em como é que iria sair dali depois. Mas quando o coelho tirou um relógio do bolso do colete, deu uma olhada nele e acelerou o passo. Depois de um tombo desses, não vou achar nada demais cair de uma escada. Caindo, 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 esta queda não acabaria nunca. Queria saber quantos quilômetros já desci nesse tempo todo. Então, nós temos aí a expressão em que aparece uma interjeição é letra A. Nós temos aí, ó, ai, meu Deus, estou muito atrasado. Esse ai, meu Deus, né, de estar muito atrasado. Nós temos aí letra A de amor, né, A de aprovação. Vamos para a próxima, texto 2. Agora a gente vai para o texto 2. Um chá de loucos. Havia uma mesa posta na frente da casa sobre uma árvore. A lebre de março e o chapeleiro tomavam chá. Um dormundongo estava sentado entre eles, profundamente adormecido, enquanto os outros dois usavam-no como almofada, apoiando nele o cotovelo e falando por cima de sua cabeça, muito desconfortável para o dormundongo, pensou Alice. Pelo menos como ele está dormindo, acho que não se importa. A mesa era bem grande, mas os três estavam amontoados no mesmo canto. Não tem lugar, não tem lugar, gritaram ao ver Alice aproximando-se. Tem lugar até demais, disse Alice indignada, sentando-se numa grande poltrona, numa das cabeceiras da mesa. Tomou um pouco de vinho, tome um pouco de vinho, disse a lebre de março, num tom muito amigável. Alice olhou em toda a mesa, não havia nada senão chá. Não estou vendo vinho algum, observou ela. Não tem mesmo, disse a lebre de março. Então, não foi nada educado da sua parte oferecê-lo, disse Alice brava. Também não foi educado da sua parte sentar sem ser convidada, falou a lebre de março. Eu não sabia que a mesa era sua, disse Alice. Está arrumada para muito mais que três pessoas. Você precisa cortar o cabelo, disse o chapeleiro. Ele estivera observando Alice com grande curiosidade e essa foi a primeira vez que falou. Vamos lá, gente. Assinale V para verdadeiro ou F para falso nos itens a seguir. Nós temos aí a primeira, a lebre de março. Mostra em seu discurso que não queria que Alice sentasse à mesa junto com eles. Verdadeiro ou falso? Essa daí está no texto. Quando a Alice chegou, eles já começaram a gritar dizendo que não tinha lugar na mesa. E a Alice ficou chateada, porque eles ficou brava, porque eles disseram isso tendo lugares à mesa. Primeira, gente, vai ser verdadeira. Vamos para a segunda. A segunda lhe diz o seguinte. Alice sentou-se à mesa, indignada por não haver vinho para se servir. Não, ela sentou à mesa e depois foi que serviram o vinho. E aí sim, no caso, Alice sentou-se à mesa, indignada por não haver vinho. Foi por isso? Ela ficou indignada porque não tinha vinho? Não, porque disseram a ela que não tinha lugar na mesa. Lê a próxima. Está falsa. Vamos aí agora. A lebre de março ofereceu vinho a Alice, achando que ainda havia bebida na mesa. Ela ofereceu de propósito, exatamente para dizer que a Alice era mal educada, gente. Essa ela está também
falsa. Então, qual é o item? É o item B. B de Bruno. B de boneca. Vamos para a questão 11. Os textos 1 e 2 são do tipo fácil. Essa a gente já viu hoje, já falamos sobre ela. É um texto dissertativo? É um texto descritivo? Ou é um texto narrativo, gente? É um texto injuntivo ou é um texto argumentativo? Nesse caso, a gente já viu aqui, vocês vão acertar essa, com certeza. Letra C, narrativo, está narrando a história da Alice e está contando como ela estava naquele momento. Se está contando uma história, ele é narrativo, letra C. Vamos para a próxima questão, questãozinha 12. Vou colocar aqui para vocês. 15... B de babau. B de boneco pegando fogo. Vamos lá, gente. Questão 12. Essa questão 12 também está fácil. Enumere os fatos em ordem cronológica, ou seja, na sequência que eles foram acontecendo. Qual foi o primeiro desses fatos que aconteceu? Vamos ver. O chapeleiro observava Alice com curiosidade, orienta-lhe cortar o cabelo. Esse foi o primeiro fato ou foi o último? A lebre de março e o chapeleiro tomavam chá. A lebre ofereceu um pouco de vinho a Alice. Alice, indignada, sentou-se numa grande poltrona numa das cabeleiras da mesa. Quando você começa a ler, você já começa a observar a sequência e rapidinho a gente resolve, gente. Primeiro vai ser a lebre de março e o chapeleiro tomavam café. Então, deixa eu colocar aqui. Pronto. Aí nós temos a primeira... O chapeleiro observava Alice, 4. A lebre de março e o chapeleiro tomava chá, 1. Vai ser a primeira. Terceira, a lebre ofereceu um pouco de vinho a Alice. E a última vai ser o 2. Qual é a questão, gente? Letra D, de doidinho dos pão, esse doidinho dos pão. Vamos para a questão 13. Na passagem, disse Alice indignada, sentando-se numa grande poltrona, numa das cabeleiras da mesa, da cabeceira da mesa. A palavra sublinhada corresponde ao mesmo sentido de... Triste, alegre, satisfeita... Preocupada ou enfurecida? Gente, pelo que a gente sabe, lógico, indignada não pode ser triste. Não pode ser alegre. Satisfeita? Jamais. Então, vai ser a letra E. Enfurecida, com raiva, irada pela situação. Letra E. Questão 14. Vamos lá. A respeito dos textos 1 e 2, leia e julgue as sentenças. O texto 1 foi escrito em terceira pessoa, portanto, tem-se um narrador observador. O texto 2 está escrito em primeira pessoa, tendo, portanto, um narrador personagem. Os textos 1 e 2 são textos com o mesmo tipo de narrador? Gente, essa é muito fácil. Essas vocês tiram de letra. Nós temos aí letra C. E aí, gente, deu o nosso horário? O horário vai dar. A professora Chiarelli vai passar o gabarito para vocês, certo? Um gabarito para vocês dessas cinco questões que faltaram, certo? Certo, gente. Então, olha só, deixa eu passar para vocês aí o restante do gabarito. Vamos lá.
Pronto. Nós temos aí questão 15, vai ser a letra A. Questão 16, também letra A. Questão 17, letra B. Questão 18, letra A. Questão 19, letra C. E questão 20, letra D. Gente, olha só. Esse é o gabarito. Mas lembrando a vocês que qualquer dúvida, professora Chiarelli, tia Chiarelli, vai tirar com vocês em sala de aula, tá certo? Então, vocês guardem aí. Tia, eu não entendi isso. Qual essa daqui? Eu também não estou entendendo. Você vai chegar para mim, vai anotar sua duvidazinha e vai me perguntar na aula. No mais, gente, queria dar um bom dia para vocês, um bom final de semana. Agradecer toda essa equipe maravilhosa que está aqui comigo, me auxiliando, está aqui comigo, me acompanhando. E um abraço grande para vocês e até próxima ainda tem sorteio, semana. Hein? E tem sorteio ainda agora tem sorteio com ainda. O Alexandre. Vou deixar vocês um grande abraço para vocês, um abraço virtual da tia Chiarelli. Um beijo grande para vocês. Vamos lá, gente, sorteio rapidez para vocês. Lembrando que 11h40 tem um encontro com a Sabrina, bicampeã de cálculo mental, já pelo Meet. O Meet está sendo colocado aí nos comentários para vocês entrarem lá com a Sabrina. Atenção, todo mundo na live, quem vai ganhar a última caixa de prêmios amanhã simulado, 8 horas? Quem acertar o maior número de caixinhas amanhã no simulado ganha o ovo de Páscoa, hein, gente? Amanhã no simulado, 8 da manhã, aberto ao público. Que rufem os tambores! Atenção agora, o número... Qual é o número? Diz o número! 72! 72, irmã Maria! É a Letícia Tenazoa! Vai, Letícia! Fala, Letícia! Diz eu tô aqui! A tia Babi já vai saindo aqui com a sua caixa de chocolate! Vai, Letícia, rapidez! 5 segundos! Bora, Letícia! Fala, porque senão eu vou ter sede! Vai, Letícia! 5, 4, 3, 2, 1, falou! Letícia ganhou a última caixa! Amanhã, quem acertar o maior número de questões, ó, já está aqui o ovo de Páscoa para levar para você, hein? Amanhã, quem acertar o maior número de questões ganha o ovo de Páscoa, hein, gente? Muito obrigado por essa live maravilhosa. Altos índices de audiência nessa live. Agradecer a vocês de casa, agradecer nossos alunos de todas as sedes, do Pai de Iracema, do Papicu, do Irmã Maria, do Seis Bocas, do Fátima. A todos vocês, nosso agradecimento. A você de fora, a você que não é aluno do Antares, que também curtiu a nossa live, muito obrigado. Esse é o cursinho do Antares, o campeão da cidade. Tchau, gente, até a próxima live. Corre pro Meet lá com a Sabrina. O endereço tá aí no chat, tá bom? Obrigado, gente. Até dia 24 com a próxima live do CMF!